You can try to shut me out, but it won't be enough. And I ask you if you remember that blood is thinner than you know. You can't just smile and let it go. I'm not. My love looks over at me, and I'm reminded that I'm home with my family. 'Cause love is bigger than you know. You'll find the one who feels like home. Goodbye to what won't let me grow. I fall asleep at night, and I wonder if you're real or a trick of the mind. Your voice is... It was in my childhood days, oh Lord, many long years ago. Now with the Spirit, now of my Savior, I was filled, Lord, filled, oh. In that little, oh, that wooden church out on a hill. Vega Produtora. Casamentos, aniversários, eventos sociais, eventos esportivos, videoclip, videobook, vídeo para internet, vídeos empresariais. Vega Produtora.
Boa noite, galera! Tudo bem com vocês? Aqui, apesar da noite fria e chuvosa, tá muito maravilhoso. Eu estou muito feliz de estar com vocês aqui através da Vega Produtora em mais um VegaCast. Esperando que vocês também sintam essa alegria que eu quero levar até o lar de vocês. Para isso, eu trouxe uma pessoa maravilhosa, que vai alegrar muito a nossa noite, com as suas histórias, com seu potencial vocal. Eu já imagino que seja stand-up. Será que é stand-up? Não. Não é? Não tem nada a ver com stand-up, não. Não é só porque vai trazer alegria que vai contar piada, não é, verdade? É verdade, desculpa, tá? Boa noite, César, tudo bem com você? Boa noite, tudo em paz, graças a Deus. E mais feliz ainda, né, em estar aqui acompanhando essa fera que chegou em nossos estúdios aqui. Essa fera que eu acompanhei um clipe dele, achei fantástico. A voz desse homem é algo realmente fantástico. Fantástico, né? Top 10. Pois é. Então ele faz parte de uma banda que surgiu em 1992. É uma das mais antigas e respeitadas bandas de rock de Curitiba. Sabe de que banda estou falando? Motor Rocker. Sim, gente! Salve a malária! Isso mesmo! Eu vou falar, sabe com quem? Marcelos dos Santos! Oi, Daiane, tudo bem? Tudo bem, pessoal? Bem. Boa noite a todos aí, é um prazer estar aqui com vocês. Olha aí, um prazer é nosso, né, Marcelos? Olha a voz do homem cheio de drives, hein? Você viu só? Eu comprei um aparelhinho no Paraguai que faz a voz dele. Sério? Até do Luiz Armstrong. É sério. R$600. Em vez de comprar uma antena parabólica, aquelas que roubam sinal dos vizinhos, eu comprei esse coisa, hein? Mas você está falando na garganta? Sim. Que bacana, cara. R$600. Você pode cantar. ACDC e tudo. Isso aí tudo com um aparelhinho que eu tenho aí. Depois a gente vai conversar sobre isso. Exatamente. Beleza? Eu vou virar representante. Obrigado, viu? Por falar em representante, eu não te apresento apenas como músico. Eu gosto muito de falar que você é um empresário. Sim, acabei me tornando empresário. A necessidade faz o... tudo, né? Faz a superação. Sim. Você enxergar, tirar você do teu ponto de às vezes, de equilíbrio, né? E de conforto é uma coisa que te empurra pra frente. E na pandemia foi assim que eu me percebi empresário e muita coisa mudou na minha vida. E mesmo diante de muitas dificuldades, um período muito triste da nossa história, na história do mundo, né? Não foi, sim, só aqui no Brasil. Ainda existem pessoas, ainda infelizmente tem pessoas morrendo dessa maldita doença, mesmo vacinadas, enfim, é uma coisa que tem que se cuidar para sempre. Eu consegui me superar, sabe? E eu tive um lado bem positivo diante de tudo isso. É verdade. Bom, de 92 para cá tem muita história, né? Bastante. É, a gente vai contar algumas aqui, pessoal. Bom, eu tenho que ler antes, a gente não combinou nada. Pode contar tudo também, né? Que não dá. Aqui é surpresa. Surpresa? Surpresa. A última entrevista que você fez comigo foi sensacional. Você não pegou pesado, nada. A gente deu muita risada e comeu bastante waffle, né? Comprou waffle, bolacha. Bolacha salgadinho. Eu saí de lá 3 quilos mais gordo. Eu cozinhei tudo encebado e gordura. Maravilha. Verdade. Aquele salgadinho foi, fedido. Moça, a menininha ali. É, olha lá, Maria Alice. Maria Alice, tudo bem? Boa noite. Pois é, mas então, né? Algumas das faixas mais conhecidas, galera, que essa banda tem: Salve a Malária, Igreja Universal do Reino do Rock. Amém. Rock na Veia, Blues do Satanás. Ai, e por aí vai, né? Homem Livre, tem um lado também do Motor Rocker que é o lado acústico, folk, um lado mais calmo. Não é uma banda linear, assim, tem esse nosso... Ficou mais conhecido pelos hard rock que a gente toca, né? Mais baseado ali no Nazareth, no AC/DC, no próprio Crocus, umas bandas assim dos anos 70 de hard rock. A gente tem um lado assim diferente também, até muita influência do Blindagem, porque eu tive o prazer de cantar com o Blindagem durante alguns anos, né? Quando o Ivo tava doente. E mesmo diante de dificuldades, processos assim incômodos, a gente aprende, né? É aí que a gente aprende. Ali no Blindagem eu tive uma escola que não tem como... Não teria como ser melhor se não fosse na prática, tocando com os caras que são feras, são ídolos, são ícones, né? Muita estrada. Então, pra mim foi...
A influência absurda que eu tenho no blindagem e no motorrocker tem muito dessa característica também. Com certeza. Opa, pelo jeito já temos recados? Não são cobradores, né? Vamos não. Ver, né? Porque esse negócio de recado aí é um perigo, né? Eu tenho muito parente de São Paulo ligando pra mim, sabe? Tem. Ângela MC dizendo boa noite. Boa noite, Ângela. André Albuquerque. Olha que chique Albuquerque. Nome de rico. Nome de rico, nome de é a novela, né? Olá, boa noite, gente linda, good vibes. Uhul. Rodrigo Vargas dizendo ansioso. Eu também tô ansiosa aqui por esse bate-papo. A Fabi Raquel Kindi dizendo boa noite. Andréia Buquerque deixando seus corações aqui. Obrigada a todos aí que estão ligadinhos. Fiquem aí ligados porque hoje tem sorteio, hein, gente? Finalzinho da nossa conversa aqui vai ter sorteio muito legal. E, claro, se vocês não tiverem aí para dar o seu oi, vai ficar para mim dessa vez. Eu não vou fazer sorteio de novo, vai ficar para mim. Pode ser? Não sei, você é dono do programa, que pode tudo, né? Então eu posso tudo aqui. Que bonita essa garrafinha que tá na mesa aí, Daina. Pois é. Como é que é o nome desse rapaz? César. César essa Felisbino. Voz bonita. César ou Felisbino. Essa cerveja aqui, ó. Eu tive a honra de da Roots Beer me homenagear com uma cerveja. Eles fizeram cerveja já pro Lobão, pro Nazi, pro Bruno Gravito do Charlie Brown Jr., pro Mingau do Traje Rigor, Sérgio Brito do Titã, uma galera fera. E fizeram uma cerveja sensacional pra mim, com um desenho meu, tudo. Ó. Peraí, deixa eu virar aqui pra mas câmera. Mas eu achei muito linda a embalagem dela também, né? É, tirando meu rosto aqui que tá pintado, tá lindo mesmo. Parabéns, e eu cara. Digo, cara, não é só bonita a cerveja, ela é uma Scotch Ale com carvalho inglês que ficou. Opa, olha, não vou quebrar cara, as coisas, né? Carvalho inglês? Carvalho é coisa fina. Eu costumo dizer assim, cara, até o Digão Raimundo deu risada quando eu falei, cara, essa cerveja aqui é tão boa que não merece nem meu nome. Tão boa que é. Então tem um monte de lugar em Curitiba, aí se quiser comprar ou levar pro teu. Sei lá, pra tua loja de cervejas e bebidas, é com a Roots Beer. Eles têm isso aqui em Gruller de 1 litro, tem garrafinha de vidro, essa aqui que é uma de alumínio colecionável, que dá pra dar autógrafo, um tesão isso aqui, cara. E tem o Shop também, o Barulho. Você já vai deixar ela autografada aqui então, né? Não, mas pra que desvalorizar a cerveja? Pô, deixa assim. Que isso? Se autografar vai valer menos. Fala, César. Mostra pra câmera aí a embalagem pra gente mostrar pra galera. Gente, demais. Deixa eu ver. Olha só, pessoal, que bacana, que linda a embalagem, o rótulo dela, que bacana. Foi muito bem feito. Foi um desenhista de São Paulo que inclusive, ele desenhou todos os artistas, né? É artesanal? Não. A cerveja é artesanal? Bom, pode-se dizer que sim, né? Porque não é uma cerveja assim, feita a larga escala, né? E por ser uma cerveja especial, com todos os ingredientes, não dá pra fazer milhares de barris, de litros, né? Ah, é verdade. Então ela tem um certo limite, assim. Mas tem uma boa produção, não é? Tem uma fábrica também em São Paulo que produz cerveja pra mim. Tem uma mas não deixa de ser artesanal, né? Pô, tem que pegar e colocar... Eu acho que é, porque daí é colocado o Jack Daniels, né? Agora não podia falar, agora já falei, né? Colocar Jack Daniels na cerveja, aí ela é colocada em barril de carvalho, a cerveja, e depois é colocado uns quadradinhos de carvalho inglês junto pra maturar. É um negócio, um processo que não é rápido de fazer. E ela é super boa, eu recomendo aí, não é porque é minha cerveja, mas é excelente. Marcelo, Scotch Ale, com carvalho inglês, você não vai se arrepender. E não empapuça. E outra, eu não fumo, mas pra quem fuma diz que essa cerveja é uma beleza, um charuto. Olha. Pessoa que pinta um charutão, você que vai no Saravá, pinta um charuto aí, ó. Opa! Em vez de abrir um vermute, abre uma cerveja do Marcelo lá e toma com o Exu lá. Olha aí, o Exu vai gostar, hein? Porra. Diga, César. Você sabe que eu ia falar algo bem interessante e eu acabei esquecendo o que ia falar? Ah, não acredito. Não, mas é tanta bobagem que eu falo que todo mundo esquece mesmo, cara. Ele tá falando do carvalho aí? Isso. Esse homem aí, vou te falar uma coisa, ele entende também de perfume, hein? Entende. Esse homem entende de perfume. Pode ter certeza. Ele tá muito ali, carvalho, couro. Ele falou do carvalho da cerveja ali, né? É. Mas normalmente essas pessoas refinadas aí têm conhecimento de perfume também. Me sinto lisonjeado. Que ele já chegou. Eu nunca ouvi isso. Não, e olha, é uma boa ideia. Ele já chegou aqui, já viu um perfume diferente aqui no ambiente. Eu tomei banho, né? Poxa. Então beleza. Tomei um banhão, né? É bom, é cheiroso, né, cara? Porra. Não, aproveitar a chuva, né? Mas já que ele vinha aqui hoje, ele aproveitou, né? Tomei um banhão. É isso mesmo. Ai, gente, olha, Marcelo é assim, é humildade em pessoa, gente.
conversar com ele é você rir o tempo todo, é você se divertir o tempo todo e entender que a vida é leve. Não é? Sim. Olha quem tá ali, ó. Sabrina Matos! Essa maravilhosa Sabrina. Um beijão, Sabrina. Essa mulher merece o mundo. E tem uma história do marido dela que uma vez eu fui, não sei aonde, dar uma entrevista e eu precisava tocar uma música. E eu meti a mão no bolso, cadê a palheta? Falei, putz, que... Falei, pô, daí eu perguntei, alguém tem uma tampa de margarina, alguma coisa pra eu cortar, fazer, né? Aí o marido dela pegou umas fitas isolantes, rolou no negócio, fez uma palheta, toquei com um negócio que o marido dela que fez. Meu Deus! Isso é só em bastidores, né, que rola, né? Ninguém imagina o que acontece por trás das câmeras. É verdade. Olha, homem refinado. Fabiola Medeiros de Matos. Ela é minha mulher, né? Mas pelo menos a mulher tem que falar bem, né? Inclusive, foi ela que fez eu tomar banho de vir aqui. Obrigada, Fabiola. Não, mas eu devo muito a ela, inclusive, até o próprio visual, assim, porque, não sei, nós homens, assim, deixam muita coisa passar em termos de estética, né? Pra nós, qualquer coisa tá bom. É verdade. A casa não estiver chovendo dentro, tá bom. Tá tudo caindo, os rebocos, mas o cara não tá nem aí. Tá aí uma grande verdade. Então, cara, a gente sem mulher, velho, vira uns homens das cavernas. Não é que seja ruim ser. É esquisito, né? Não corta unha, não corta nada. É verdade. É bom, mas não é bom também demais. Você tem que ter um pouquinho de, né? Cortar unha, escovar o dente, tomar um banho e passar uma colônia, que nem eu passei pra vir hoje. Aí, né? Vai ser uma colônia lá do Paraguai que ela comprou. Aí, ó, Fabiola, obrigada, viu? Muito obrigado, amor. Aí, ó, o pessoal tá me elogiando, graças a ele. Ai, beijão pra ela e beijão pro neném também, né? É, pro Arthurzinho. Aí, tava com ó. Ele lá. É, eles são minha vida. Que idade que ele tá agora? Fez um aninho esses dias. Um aninho já. Ah, coisa mais linda. Meu Deus do céu. Ele é coisa mais linda. E já curte o rock? Fica louco quando pega o violão. É. O piá fica virado num giraia quando pega o violão. Fica louco. Vai ele, seguir ele, os foi no, ele foi no acústico meu. Mas cadê o violão? Disseram que não é pra eu fazer música aqui. Ô, Daiana, que é isso, Daiana? Não, ela é proibiu. Verdade. Falei assim, não, lá não pode fazer música. Mas até porque nós vamos estrear um estúdio aqui. Daiane, por favor. Vou ter que quebrar o violão na cabeça, se falou pra mim. Daiane, tem um cabo de linha aí, é só espetar no violão. Nós vamos estrear aqui o estúdio, César. Ah, tá. É, e vai e quem que vai estrear? Fala pra mim. Quem? Raimundo Donato. Motor Rocker. Raimundo Donato, achei que você ia falar. Quem? Raimundo Donato. Lúcio Mauro, lembra? Lúcio falecido. Mauro. Maravilhoso, muito engraçado. Aquele cara, você olhava pra cara dele, já dava vontade de rir. Verdade. E os filhos dele foram bons comediantes também. É verdade, seguiram a mesma Mas linha, o outro Flávio Silvino também era bom demais, né? Isso é uma bichona, ele falava, lembra? Era engraçado. Lembro. Hoje já não pode mais nada, né? Pô. Ai, ficou tão complicado, né? Cara, eu não sei, eu sou de 70, né? Mas a gente vê assim muito da... Eu vejo muitos adultos infantilizados. Isso é o pior, cara, do que você ser um cabação, entendeu? É. Pior você ser um velho e ser infantil, cara, que é o que mais vejo, né? Gente que se fere por... Ai, ai, ai. Mimimi. Ai, mas não sei o que. Pelo amor de Deus, cara. E a geração Floco de Neves, né? Tipo, pô. Né? A geração Floco de Neves. Então, não é a galera que eu ando. Que eu nem recomendo, porque se você um vai pro buraco, puxa você também, né, cara? Já era, né? Nunca ninguém tá bem desse lado. Ah, não, é terrível. Daí tem sempre problema. Sim. Não, o problema, a vida já é, não é pra ser 100% mesmo. E traz problema, não traz solução, traz, né? Tem que se afastar de gente, sim. É verdade mesmo. Por falar em se afastar de gente assim, que história é essa que pulava de bicicleta nas cavas do Boqueirão? Mas foi só uma vez. Ah, conta outra! A gente, não, ela nascava do Iraí ali, sabe, do Rio Iraí, um pouco pra frente da ponta do Rio Iraí. A gente morava na Vila Oficinas e ia com meus amigos de bicicleta lá. Inclusive tinha um cadáver numa época lá. Olha aí. Jogaram um presunto lá. A gente nadava numa cava que tinha um corpo lá embaixo. Não, lá. Meu Deus. Não era o tempo da Extra Light, das calóricas? É, sim, né? Mas eu não tinha essas de rico, eu tinha uma lá. Sim. Aí imagina essa geração de Flocos de Neve nadando numa cava com um defunto Flocos dentro. Vocês já estão morrendo porque o presidente falou um negócio, estão tudo morrendo já. Flocos, pelo amor de Deus, de cara. Neve é boa, cara. E a gente pulava com a bicicleta, mas era ruim de puxar a bicicleta de novo da água. Nossa, tinha gente que morria, né, cara? Não teve amigo meu, mas teve gente que. Teve que pular aí. Não... E a Sabrina, pelo jeito, ia junto. A né? Sabrina devia tomar banho também lá nas cavas lá com a gente. Pegava micose, era um horror, cara. Piolho? Você lembra dos piolhos? Eu não pegava piolho porque pegava uma vez minha mãe já raspava minha cabeça com uma careca.
Nossa, passava um negócio, lembra que ardia o cérebro, né, cara? Verdade. Meu Deus. Mas não era só eu, todo mundo pegava isso. Ah, eu peguei. Pegava meu. 3-4 vezes. Aham. Uhum. E só que a minha mãe cortava o cabelo também. Mas eu aprendi a ser chique, aprendi a ter estilo. Era uma outra época, assim, as coisas realmente tinham algum sentido por serem doídas ou serem boas, né? É. O sabor das coisas. Boa. As coisas, quando eram boas, você sentia o gosto, assim, era um gosto diferente. Hoje, tipo, banalizou tudo. Parece que tudo é a mesma coisa, parece que tudo, sabe? E a época do mertiolate que ardia, lembra? Não, e ainda tinha uma telinha nele, aham, que aí na mãe passava assim, parecia que arrancava o resto do teu couro. Aí parecia que ela tava passando o teu osso já, o negócio. Aham. E desce um pio pra você ver. Aham. Tu já dava o coxinol na tua cara já. Verdade. Engole o choro. Não. Ou época boa, né? É, essa parte não era boa, né? A gente não vê mais chinelo voando, né? Ué, como é que a Sabrina lembrou que eu pulava de bicicleta nas cavas? É, e a Sabrina lembra tanta coisa. A gente pulava, fazia uma rampinha assim, vinha correndo, pulava na água assim, tchau. A gente, nossa, imaginava que tava num filme assim. Adolescência, voando. Isso, era, né? Era muito legal. Que ideia. Pegava rabeira em trem, se pendurava no trem que tinha ali, né? Mas foi só. Não, essa não foi só uma vez, foi algumas. Ah, viu só? A Fabiola disse que o Arthur tá assistindo, papai, ó. Ah, meu amor, papai te ama. Oh! Top 10! Programa Top 10, diz Rodrigo Vargas, ó. Parabéns, boa, pessoal. Rodrigo. Valeu. Rindo horrores já no começo. Pois é, gente. Se prepare, porque a gente, ó, quem apareceu ali foi a Melissa Cristine, olha só. E ela é uma das que. Tem cãibra aqui, assim, ó, de tanto rir. A Melissa Cristine, que me ajudava lá no programa, que comeu salgadinho. Mas de cabelo preto? Aquela. Aquela é uma morte de fome, né? Aquela lá, vou te falar. Eu parecia que veio da Etiópia, aquela mulher. Eu achei que ela não... Deus me perdoe, né? Pô, coitado do pessoal. Imagina. Mas eu ia pegar os negócios, ela já pegava três na frente. Pegava. Falei, pô, achei que ela era a convidada. Pois é. Que ela comeu quase tudo. Uh-huh. Mas um abraço pra você, Melissa. Saudade, Melissa. Melissa é demais. Olá, e ela também é dessa época. É queridona, época, não. Boa. E ela também é lá dos nossos lados, do Boqueirão, Xaxim, lá. Vixe, Maria. É, Boqueirão tem história, né? Meu Deus do céu. Olha, ali é... Ali é uma cidade, né? Parece que me disseram que vão pedir emancipação do Boqueirão. Olha, sabia? Só. Querem se separar de Curitiba, querem virar um país, o Boqueirão. Olha, tem tá virando rola um uma lenda aí que aí, é, nossa, tipo, senhora. Não... Você viu, César? Uma coisa fora do... Não, não. Nossa, queremos se misturar com o Curitibano aqui, é o Boqueirão, meu. Boqueirão. Boquera. Boquera e Alto Boquera ali, né? Nossa, bicho, galera. Mas tem um terminal que pode virar rodoviária. Pior que é, porra, o terminal do Cabo é maior que o Guadalupe. Então? O do Carmo ali. Aham, é verdade. Não, do Boqueirão é gigantesco. Aham, Boqueirão é enorme. Ó, tem a Rua dos Tecidos ali. É, gente, Boqueirão é cidade, vocês estão pensando o quê? É. Faz divisa ali com falar nisso, São José? Eu falei, faz divisa. Então nós podemos cobrar pedágio ali pra ir pra São José. Ai, Deus do céu, você também. Comprei as camisetas lá na Blazornik. Olha lá, ó. Só que eu coloquei minha marquinha aqui, o meu pinhão com chifres. É um chifre. Mas isso aqui não é pra ser só o chifre, ele tem outro significado. Ah, é o pinhão nosso, o chifre aqui é como se... Se você olhar bem, lembra um útero. Uhum. Não lembra? Parece mesmo. Fertilidade, sim, fertilidade. Uhum. Ó, útero aqui, e os ovários. Aqui é a coisinha aqui de vocês, aqui. Uhum. Aqui é o útero e também um guidão de moto. Porra, esse, é meu, esse é o meu símbolo que eu tô usando, assim. E outra, remete ao Paraná, o nosso pinhão. Sim. Os chifres é fertilidade. Ai, achei. Enfim, você tem que. Cara, porque você vai criar um negócio e não vai explicar o que que é? Claro. Ah, fiz um desenho, o que que significa? Ah, não, achei bonito. Merda nenhuma. Coisa nenhuma. Não, isso aqui tem que ter um significado. A arte, pra mim, ela tem que ter um significado. Se você perguntar por mim, por que que você fez Blues Satanás? Eu vou explicar o porquê. Conta. E tem uma história. Conta do Blues Satanás. Vamos começar com as histórias da... Você quer saber mesmo? Oh, lógico. Está no HQ do Motorrocker. Olá? Inclusive que eu fui... Ai, gente, essa é outra coisa que eu quero falar também. Infelizmente eu não pude trazer, eu não tinha na minha casa. Eu fui roteirista do HQ, eu criei a história, né? Junto com o meu amigo Sérgio Bonfim, que é um baita desenhista, me ajudou no roteiro também. Poxa. Bah. E eu caí de paraquedas. Eu virei roteirista da HQ no meio dessa pandemia. Então, por isso que eu te chamo de empresária. Olha quanta coisa que você fez. Eu trabalhei bastante, trabalhei muito. Eu nunca trabalhei tanto na minha vida. Nunca apareceu tanto trabalho, porque é o seguinte, eu não pude me dar o luxo de parar na pandemia. É, as pessoas, fica em casa, certo? Mas a minha mulher tinha trombofilia. Ela tinha uma gravidez de risco. E a gente precisava comprar algumas injeções que eram super caras, né? Pô, foi quase R$20 mil de injeções até o fim da gestação. Uhum. E a conta vem, né, cara? Claro. Então eu tive que... Eu
Eu trabalhava no jeito, eu pintava umas caixas, fazia uns porta, fazia cataia, eu fiz um monte de produto do Motorrocker, sabe? Ali que eu me descobri empresário. Sim. Ali que eu me descobri empresário. Nossa, foi muita coisa, né? E eu aprendi do zero. Eu tive que meter a mão na massa, porque não tinha shows, tava tudo fechado, né? Uhum. E eu continuei trabalhando até que. Até e que olha tudo. Quanto produto bom que surgiu, hein? Não adianta se fazer coisa ruim, né? Eu prefiro gastar um pouco mais, fazer uma coisa de qualidade pro fã, assim, que gosta da gente, né? Na realidade, o fã, ele se identifica comigo, se identifica com a banda, com o Motorrocker. Porque eu vinha da mesma criação que eles, na realidade, entendeu? Eu não conto nada que não existiu, não sou um personagem que não existe. Eu sou Marcelo. Pulava nas cavas de bicicleta e pegava rabeira em trem. Bem essa. Mas não era só eu, todo mundo fazia isso na minha época. Não todo mundo, mas tinha mais uma meia dúzia. E não só meninas, as meninas faziam juntos. Olha lá o clipe lá, ó, que legal. Oxe, que show, hein? Enquanto passa o clipe ali, ó, vou lendo aqui. A Sabrina Matos diz: te conheço desde 1900 e bolinhas. Eu sei. Eu sei, a gente é boa. E a eles vão comer mais. Vão comer mais, viu só? Ele foi tocar em Cruzeiro, ele bem falou do Boqueirão. Você tava no Cruzeiro que a gente tocou, Sabrina? No Rock Cruise? Fala Boqueirão, adivinha? Ah, que tinha gente no Boqueirão no Cruzeiro, olha lá. Eu cantei no. A gente cantou num navio, um monte de. Tinha gente do Brasil inteiro, né? Aham. Uhum. Aí eu cantei, e jogaram seu corpo lá nas cavas do Boqueirão. O Blue Sunrise, justamente, por que foi jogar nas cavas do Boqueirão? Porque na época eu nadava nas cavas, tinha um cadáver lá. Sim. Então eu fiz essa história do Blue Sunrise. Daí misturei a história do Satanás com as cavas do Boqueirão que eu nadava, ué. Que massa! Então eu explico por quê, não veio só do nada, assim. Olha só, vocês estão entendendo, gente? Olha só. Eu sou ruim pra inventar coisa assim do nada. Eu gosto de ter uma história assim. História. E poder contar ela de uma forma, às vezes, de ilustrado ou cantado. Mas a história que faz a fama, vamos dizer. Porque você faz com amor, né? E tudo que a gente faz com amor vira. Com verdade, né? Você faz com verdade, porque. Quando você fala a verdade, você daqui um ano, dois anos, você vai falar é verdade. Se você falar uma mentira, daqui dois anos você esquece. Exato. Né? A verdade vai ser sempre verdade. Verdade. Tem toda a razão. Olha lá, gente. A gente acompanha as músicas, os clipes, porque assim, é demais. Vou ter que dar de comer pra essa carcaça. Assim, ó. Ai, que saudade da comidinha regada lá de casa. A dieta da estrada. A dieta da estrada é chuleta com polenta de lava. A polenta de lava, o que é a polenta de lava? Que pergunta o Marcelo, o que é a polenta de lava? Você sabe aquela polenta inofensiva que vem frita pra você, assim? Você pega assim por fora, assim, tranquila. Você pega, a hora que você dá uma mordida, tá com lava dentro, que queima a língua. Essa é a polenta de lava que tu pergunta. Ai, meu Deus. Se você perguntar qualquer coisa, motógrafo, eu vou explicar pro senhor da onde que eu tirei. Eu tirei de ter queimado a língua, uma polenta. Simples. Queimou. O careca lá também já queimou a língua. Queimou ou não queimou? Com polenta? Aí, ó. Não parece que tem lava vulcânica dentro daquele troço derretendo tua língua. Parece que fura a língua. Você fica sem sentir o gosto das coisas uns três dias. Essa. E o que é? Opa, desculpa. E o que é bom de comer na estrada? Pô, sanduíche, chuleta, cara. Tomar no cu. Você comer sanduíche. Roda de arado? Você vai comer sanduíche na estrada, você é muito bunda de veludo, né? Cu de frango. Você vai comer um pedaço de carne, cara. Uma chuletinha e polenta, pô. Você vai ficar saciado agora, vai pedir pra pagar 30 conto um sanduíche com pão velho lá. Um hambúrguer tudo gosmento. Não, sai fora. É verdade. Olha só. Olha só que espetáculo esse som aí, gente. Olha. Parei aqui. Cuidado com o que vai. Vou curtir rock and roll agora. Cuidado com o que diz. Mais um corpo cai. Mais uma briga chega ao fim. E nada vai me segurar! A força é livre para qualquer um! Ó, que playback bem feito, hein? Oh, pelo bem que nos faz! Apóstolos da rebeldia, bem mais do que o diabo imagina! A seguir missão, véu e explosão! É o sol, atitude aonde for! Sangue no olho! Rock na veia, sangue no olho, rock na veia. Estou no rastro da bala, talvez no fio de uma navalha.
Essa música é tão boa que nem parece que foi eu que fiz, cara. Eu que compus isso aí. Oi, ó. Meu Deus. Essa música é um tesão. É rock na veia, meu Deus. Tem quase 1 milhão de views esse vídeo aí já. E tem gente que não conhece, hein? Mas o rock não gasta. Vai ter gente descobrindo essa música daqui 10, 20 anos. A minha pequenininha ali também, ó, 5 anos, calma, rock. É? Mas a gente ensina ela a ter bom gosto, né? Senão... Ah, é, o rock hoje é de pai pra filho. É. De tio pra sobrinho. Bem isso. Não é um estilo de música que esteja em voga, assim, que venda. Porque o rock and roll, além, antes de qualquer coisa... Falam que é contra a cultura, mas não, eu não acredito nisso. Acho que o rock é cultura pura. Muita cultura. E também te leva a ter muito mais personalidade. Porque se você pensar bem, existem milhares de bandas de rock. Mas, por exemplo, o AC/DC é uma coisa. O Iron Maiden é outra. Os Beatles sim. é outra. Sim. O Metallica. Pink Floyd é outra. O Metallica é outra. E todos representam uma coisa só. Isso é lindo, cara. Você pega o sertanejo universitário, por exemplo. É tudo... igual. É. Eles cantam igual, eles se vestem igual, eles falam as mesmas coisas no mesmo ritmo e incessantemente. Isso é uma coisa que meio que deixa a cabeça meio parada, né, cara? É. E o rock não é uma coisa, pô, eu gosto de dizer, você vai pro Iron Maiden, você vai. Aí tem o desenho do Ed, tem as coisas, muito tem desenho, tem a parte plástica das coisas, né? Então o rock é um universo muito vasto, é muita cultura que envolve. Aí tem as letras que falam sobre algumas coisas de diversão, outras que contam algumas histórias. O próprio Iron Maiden que conta algumas histórias da história mesmo, da sim. história da humanidade. É sensacional. O rock, antes de tudo, é cultura pura. Olha lá, os atleticanos pira. Ah, atleticanos, pô. Eu sou paranista, mas, cara, a torcida que abraçou o motorrocker. Na época que o Julião da Caveira era presidente do Julião, tem uma tatuagem nossa, que tá até num disco gente, nosso. O Júlio daí se tornou o meu melhor amigo. Virou garoto propaganda. O Gordão, pô, tomou um monte de querosene na casa dele já. Aí, ó. E a Fanatic virou uma sede do motorrocker, assim. Eu paranista, vivia lá, cara. E na sede do Paraná nunca fui na minha vida. Como é que pode? É só um time de futebol, né, cara? Os caras são. Os atleticanos são tão gente boa que não mereciam ser atleticano. Poxa, rubro-negro! Você sempre escuta na cara. Toca Raul, aqui estão pedindo. Canta Boate Azul. Doente de amor. Olá? Procurei remédio na vida noturna. Como a flor da noite em uma boate. Que na zona sul, a dor do amor é com outro amor que a gente cura. Vim curar a dor deste mal de amor na Boate Azul. Essa música me lembra o Gato Preto, essa música. Gato Preto, meu Top Deus. Top 10. Olha lá. O Vitor Lopes Gonzaga dizendo salve, Daiane Marcelos. Eu e o pai estamos jantando e ouvindo. Se eu ganhar o sorteio, só passar pelo muro. Olha aí, ó, só passar pelo muro, é nosso vizinho aqui então. Olha. Tá pertinho, coisa boa. Que se deve ter. Fera autoimune, espada amacune, forjada pelo tanto que sofreu. Nem o cão que um dia... Ah, é o Vitor, verdade, é o Vitor do... É o filho do Julião, verdade. Abração, Vitor, abração, Julião. Pô, que bom que vocês estão ligadão aí na gente. Eles sei se são do rock, hein? Massa. Eles foram aí todos os shows aí que teve agora, por último. Fazem aí, muito bem, tudo. Não perde nada. Você com vai certeza. Num show, você não perde nada. Você investe dinheiro, porque vai ficar uma memória gravada na tua mente que ninguém vai tirar. Eu fui no AC/DC em 96, vi o B.B. King 2 vezes, vi o Chuck Berry, vi o Little Richard. Então, cara, isso ninguém vai tirar de mim. Agora eu preciso te fazer uma pergunta. Que história é essa que o AC/DC falou que Motor Rocker é... a banda cover melhor do mundo. Nossa, foi? Sério isso, né? Sério isso, é sério. É uma história muito antiga que aconteceu em 96, né? Foi a Poxa. Primeira vez que é. O Motorrocker não tinha essa formação que é hoje. A gente era uma banda mais de tributo, o AC/DC. A gente fazia cover, sim. tocava direto, assim. Era muito conhecido na época, assim. Pra quem é nascido mais nos anos 80, 70, lembra disso, né? A gente soube que o AC/DC ia vir para Curitiba, e então a gente pensou, né, pô, minha irmã também muito fã,
A gente tem que dar um jeito de conhecer esse pessoal, tem que chegar perto deles de alguma forma. E minha irmã ia ganhar uma festa do meu pai, uma coisa assim, acho que de 15 anos, se não me engano. Ela pediu pra ficar no hotel do ICDC, né? Uau. Uma coisa. Porque daí a gente podia entrar e sair do hotel. Sim. Sem ninguém encher o saco, né? Porque é tudo fechado ali, era o Bourbon, uhum. Na época eles vieram pro Bourbon. E eu, mais que ligeiro, poxa, tinha algumas apresentações que a gente fazia, eu gravava, aí a gente gravava em fita cassete. Sim. As músicas, assim, né? Aí tinha umas que ficavam legais, assim, eu peguei e comecei a fazer uma seleção de músicas a gente tocando do ICDC. E gravei um monte, eu lembro que eu gravei 12 fitas cassete, assim, entendeu? Meu um monte, assim, Deus, Deus, e saía deu com a, música com a, com a, com a bolso cheio de fita, assim. E decorei um texto de inglês de apresentação, né? Eu sou I'm a singer, eu tenho uma banda cover do ICDC e eu aprendi a me apresentar. E comecei desde o primeiro dia que estavam montando as coisas lá, comecei na pedreira, fui lá e um amigo meu acabou trabalhando de tradutor, outro amigo meu que foi segurança deles, levou minhas coisas pra eles também. Enfim, acabou acontecendo de eu, sem querer, entregar uma fita dessas aí que eu tinha gravado pro Bob Wine, que é o segurança particular do Angus Young, é o cara que fica com ele 24 horas por dia cuidando, né? E eles acabaram escutando a música e essa. Foi lindo. Falaram com o meu ex-guitarrista também, com o Marquinhos. Falaram comigo na pedreira. O Angus falou pra mim que a banda era muito boa. Que eu tinha uma grande voz e eu tinha um grande futuro pela frente. E resumindo, né? Resumindo. Mas foi uma história muito comprida. Teve várias falcatruas. Eu vi um gringo usando uma. Tinha os gringos lá, os pessoal que tava acompanhando a banda. Eles usavam uma pulseira que só eles podiam entrar nas coisas. Aí um dia que tava fechando tudo lá, eu vi que um gringo estourou a pulseira e jogou no chão. Aí eu fui lá, mais que malária, peguei a pulseira e puxei com o pé assim, puf, enfiei no bolso. Cheguei em casa, calculei com os perfones assim. No outro dia fui na pedreira, eu andei por tudo, subi no palco, mexi em um monte de coisa que não podia. Tirei foto de tudo dos caras, tirei foto dos canhões, tirei foto de tudo. Até uma hora que uma mulher me achou lá, falou que eu era um impostor e me tocou de lá. Mas eu já tinha conhecido o Angus Young, já tinha me dado bem já. Pô, que legal, Marcelos. Poxa. Cara, a gente tem que... eu digo assim, que o próprio Arnold Schwarzenegger fala umas coisas que são bem interessantes, assim, sobre a trajetória dele. Poxa, o cara foi governador da Califórnia, foi Mr. Olympia. Eu gosto de escutar essas pessoas que, pô, vieram praticamente do nada, né? É. Então, se ele pode, todo mundo pode. Com certeza. E é bom sempre você ouvir quem sabe mais que você. Ele fala, não, a gente não precisa quebrar as leis ou infringir as leis, a gente pode quebrar as regras, entendeu? Quebre as regras. Sempre não vai infringir tem a lei. A nosso favor. É, você pode se dar uma quebradinha ali tudo, se você não for meio rebelde e não tentar as coisas, mas existe um meio termo. Claro. Se você for muito rebelde, muito... extremismo, se você for né? extremo ou muito radical, cara, você não vai a lugar nenhum. Cara. Não. E outro só vai atrair gente assim que... Bando de imbecis, né, cara? Exato. Só tem loser assim. Só tem gente que não vai pra frente, aí acho que o mundo é culpado. Se alguma coisa der errado na nossa vida, a culpa... É só nossa. Exatamente. Admita isso e aí que tua vida vai pra frente. Olha aí, gente. Esse é o Marcelo. O rock não é só loucão. Não é só loucão. Mas também não. Tem os loucão. Claro. É só um pouco. É o mais legal. Sim. Rodrigo Vargas disse, como que não vira fã desse cara? Dessa banda e dessa personalidade que ele transmite. Parabéns. Oh, obrigado, Rodrigo. Né? Valeu, cara. A Fábio Raquel disse, nosso hino. Alguma música que foi cantada. Acho que é o Homem Livre. Ah, o que se preze em sua razão. Essa música é o lado mais acústico do motorrocker, né? É verdade. Ó, Stephanie. Stephanie Lopes da Silva. Hello, baby. Beijo, gata. Que bom que você tá aí acompanhando. Aí, o Vitor disse lá, sou seu vizinho aqui de casa. É, meu vizinho encostado na parede de trás lá mesmo. Filho do Júlio. Já lembrei aqui, Vitão. Desculpa. Última vez que tínhamos visto o Iron, em 2011, foi com a abertura do Motorrocker. A gente abriu o show e tem uma história desse show. Ai, conta. Cara. Conta. Você não soube? Não, mas você tem que contar aqui, né? Olha por só. Tem mais, mas às vezes eu não sei. Eu não sei se a gente tem muita sorte ou o que falta de juízo, a gente tem de sorte, né? Pelo Motorrocker. Que falta de juízo. É, eu lembro quando a gente foi passar o som... os gringos estavam, tipo, eles estavam lá pra trabalhar, cara. Eles não queriam saber de banda abertura. Sim. Nada, né? Principalmente que a gente tava lá de graça, né? Tava tocando de graça e, tipo, geralmente bandas apagam pra abrir esses shows. A maioria das bandas pagam. E a gente, porra, não, claro que não. A gente paga um serviço. E daí os caras, don't spit on the ground, pá, não cuspa no chão, não sei o que, cuidado com a bandeira, pá.
A gente começou a tocar uma música nossa, vocês não lembram se era Rock na Veia, tudo. Aí os gringos começaram a escutar assim, eu comecei a gritar, cantar. Os caras começaram a falar assim, oh, very good voice. Começaram a comentar, eles começaram a tratar a gente bem. Uhum. Os gringos assim, pô, os caras são. Eles gostaram. Enfim, a equipe da Armênia gostou do motorhome, gostaram. A gente caiu na graça dos caras. E daí, na noite, pô, você vai abrir o show do Iron Maiden, meu. Oh. As pessoas estão lá pra assistir Iron Maiden, não querem nem saber da banda Aventura. Sim. É uma cara, tanto que muita gente toma vai, é uma coisa, o público vira as costas. Sim. A gente, acho que a gente agradou, assim, sabe? O povo caiu na nossa, foi, muita gente não conhecia a banda ali. E aí, no outro dia, saiu no diário oficial do Iron Maiden, o Iron Maiden elogiando o nosso show, cara. Foi surreal, isso foi surreal. Eu tinha que ler, eu lia, daí eu abria de novo e via de novo. Mas, cara, é verdade. Pô, se o Iron Maiden gosta da banda, que, cara, dá muita credibilidade. Com certeza. Muita credibilidade. Então, pequenos milagres foram acontecendo e cara, só foi dando mais renome, tanto que a gente tem uns fãs assim que, cara, eles gostam da gente desde 92 e acabou, entendeu? São fãs, eles tatuam um motorrocker no peito, nos braços. É muito legal isso tudo, isso, sabe? Vou tatuar aqui também. Motorrocker. Pode crer. Então, motorrocker, tem a ver com moto e o rock? Porque eu sei que você ama moto, né? Exatamente. Olha aí, eu vou explicar o porquê. Tem que fazer por que o nome da tua banda é... Ah, não sei. Eu tenho que explicar o porquê. Moto. Como que é o nome? Tem banda que o cara não sabe explicar o nome. Ah, não, a gente tava bêbado no dia e deu um nome assim. Poxa, eu acho que tem que ter um sempre, um porquê, vindo de você, né? Tem que ter a história. É. Então, as duas paixões que eu tenho na vida, né? As motos, o motor, que é o carro Opala, Maverick, Dodge, motor. O rock, rocker. O rock é roqueiro. Motor, roqueiro. Motor de rock. É isso aí. É isso aqui, tá? É o que eu gosto. E colou. Pra sempre. Sim. Colou? Quem não conhece? Então é por isso. Vamos falar a verdade? Quem não conhece? Ô, Dani. Oi. Que show é isso? Olha essa galera aí. Olha aí. Olha lá, ó. Olha o meio isso aí. O então, povo ficou louco. Olha só a galera. Senhora, foi esse que ele falou aí, ó. 2011, né? É. A gente tocou no Rock in Rio também. Cara, então. Olha lá no Iron Maiden. Olha lá, galera. Olha eu cantando lá. Pô, tem que agradecer muito. Pô, você achou, cara? Nem eu não tinha visto esse vídeo aí. Aleluia! Aleluia! Nossa Senhora, que espetáculo, gente! Que bacana isso aí, né? Universal! Nossa, velho! Chegou a me arrepiar! Tô arrepiado! Puta que pariu! Olha aqui, velho! Gente. Eu acho que os caras da Nomade viram e você falou assim, pô, esses caras devem ser muito famosos. Gente! E por falar nisso. Esse disco aí, a gente vendeu a igreja. Esse disco, a gente vendeu acho que mais de 15 mil cópias desse disco, cara. Uma pois banda independente. É coisa, cara. Ainda mais que não vende esse disco mais, né? É verdade. E passamos também dos 35 mil discos já hoje. Teve uma polêmica aí da Igreja Universal do Rock, né? A crentaiada não gostou muito, né? Opa, gente. Teve muito problema? Disseram que teve gente que quebrou o disco no programa. Foi muito bom, isso foi muito positivo, né? Claro, não rodava o contrário. Eu não, cara. Até a gente é tudo de Deus, tem nada a ver com essas bobeiras aí. Gente do céu. Você não fez pacto mesmo? Nenhum? Sério? Tem a voz igual do vocalista do CDC, cara? Claro que deve estar rolando alguma parada aí. Segundo o próprio CDC, é a melhor banda. Não há interesse em esses pactos aí, não. Tá tudo bem. Não, aí, né? Deus é mais, né? Não, mas eu fiz, mas foi só uma vez. Foi só um sanguinho, uma faquinha, Uma e essa nem foi pro Satanás, foi pro Exu? Não. Agora tá todo mundo pronto pra fazer o inferno. Olha, inferno. Esse é do Paraná mesmo, hein? Inferno. Puta, a hora que eu escuto minhas músicas, eu falo assim, puta, mas é. Mas sabe o que eu acho, assim? Quando eu fui gravar o Igreja Universal, o cara do estúdio falou assim, cara, velho, pense no Eixo Rio-São Paulo. Grave, não puxe esse R, não faça assim, não faça assado. E eu parei, assim, eu lembro que eu parei, assim, eu fui no banheiro dar um, né,
Fui fazer um negócio do banheiro lá. E daí eu tava escutando a aguinha caindo. Eu pensei numa cachoeira, né? Daí eu pensei, eu abri minha mente e falei assim: falei, sabe uma coisa? Por que que todo mundo faz e tem que fazer também? Uma coisa que eu nunca fui da minha vida é Maria vai com as outras. Não é porque ela tá tudo. Né? Eu não tá vou. Cara, eu pego, eu vou ver se eu quero. Eu vou ver se é bom, mas tem gente que gosta de imitar, os outros acham uma bosta isso. Uhum. Aí eu falei assim, voltei lá pra gravar, falei assim, não, cara, eu vou fazer o seguinte, eu vou arriscar, velho. Eu vou cantar do jeito que a gente vive aqui. Porque ninguém, nenhuma banda até então cantava, assim, falando curitibano. Todo mundo queria imitar os paulistas, ou São Paulo, pra tentar. Lógico, não tá errado. Eles querem tentar um sucesso. Em compensação, agora lá no Nordeste o pessoal fala piá, porque a gente tocou lá. Os amigos meus de São Paulo falam piá. Eu ensinei pra eles falar piá. Não é guriga, é garoto, é piá. Então, viu? Cara, então por que a gente tem que sempre. Outra, não é certo, você tem que tentar, de repente, alguma coisa diferente, claro. Entendeu? Olha só, a Ângela MC batendo palma. O Adrian deixando boa noite. Gente, o Adrian sempre acompanhando também. E ele disse assim: meu pai curte muito rock, mas confesso que Blues do Satanás me impactou o nome. Porque os roqueiros gostam de associar o rock a coisas sobrenaturais, caveira, diabo. Pois é, eu vou explicar pro Adrian agora uma coisa. Adrian, se eu te contar de onde que surgiu essa música, Piau, você vai. Velho, aí que tá, não tem nada de capeta, nada. Numa festa que a gente fez uma vez com o motoclube, a gente saiu daqui do Barigui e foi com a roupa do corpo pra uma festa de uma chácara. E a gente tava tanto que a música estava, eu e a Malária reunida em torno da fogueira, madrugada quase dia, era madrugada. Saiu um polaco do meio do mato, vermelho igual o capeta. Ele era vermelho igual o diabo. Apareceu lá e nós tava tudo bêbado. Meu Deus, de onde surgiu esse cara? Daí ele era amigo do caseiro da chácara. E esse cara tomou umas duas garrafas de pinga e ele começou, acho que ele falar polonês, mas ele falava polonês tudo torto, ele parecia o capeta, cara. Aí que eu fiz a música, assim, estava amarelo, e o capeta, esse eu coloco que apareceu no meio do mato. Tem nada de diabo, não, cara. Que bobeira isso, velho. É que é uma coisa achar que o Iron Maiden é do capeta, o ICDC, nada a ver, cara. Não tem nada a ver isso, não. Que a camiseta gente, que ele traz, a gente usa, imagina. A gente usa isso porque é legal. Porque justamente impacta. Exatamente. Impacta. E a caveira no rock eu acho demais também. É todo mundo vai virar uma, né? É. Todo mundo é uma na realidade. É o símbolo da eternidade. É, mais ou menos, até virar pó, né? É. Eu adoro caveira, né? A Stephanie disse, show demais. Imagine como é... Lá no final. Deve ser uma sensação muito foda cantar para um público gigante desse. É da vontade até às vezes de sair correndo embora, de medo da reação do público. Essa do Iron Maiden foi uma... Eu vou sempre no banheiro fazer minha reflexão, né? Eu tava lá no banheiro químico, assim, o Iron Maiden tinha o deles e nós tínhamos o nosso. Aí eu entrei lá, tava escutando a cachoeira. Falei, meu Deus do céu, será que eu vou pra minha casa, corro e me escondo embaixo da coberta? Porque tava cheio, cara. Tinha umas, sei lá, 20 mil pessoas, 30. Falei, não, vou encarar, vou ser eu. E ainda tava com uma cueca vermelha, a hora que me abaixo aparece tudo ainda, cara. Porra. Que vexame. Mas a Lisa ou tinha algum desenho? Não, essas cuecas de 5 pila aí, de chinês, com coraçãozinho, tá? Do Superman, essas coisas assim. Não, a minha tem um elefantinho na frente. Ai. Você começou, viu? Né? Você viu, César? Ai, ai, a gente ai, descobre ai, as coisas desse jeito. Tipo Mas eu tenho só uma. Olha o tipo dessa roqueira aí. Cueca de elefantinho. Cueca de elefantinho pra acabar. Tem as orelhinhas assim e tem a trombinha assim. Chega mais ou menos no joelho assim a trombinha. Oxi, isso porque tá frio, né? Diga truco, mentira. Seis, papudo. Levanta pra 12. Olha só. Meu Deus, tem alguém rindo demais lá, ó. O Adrian, mas você sempre curtiu rock? Quais tuas inspirações musicais? Adrian, eu... Acho que ele não pegou o comecinho, mas conta de novo, hein? Eu tive a sorte, minha mãe foi a grande influenciadora no mundo da música. Minha mãe, ela trabalhou na primeira loja de discos de Curitiba, que foi a Brunetti Discos. Então eu fui cercado de muita música boa, desde muito pequeno, um piazinho. Frank Sinatra, Nat King Cole, Connie Francis, Elvis Presley, Beatles, Chuck Berry, Little Richard... Muddy Waters, tinha muita coisa boa e eu escutava desde criança Bob Dylan. Então aquilo, quando eu escutei a Good Golly Miss Molly do Little Richard, que é assim, ó, Good Golly Miss Molly, woo!
aquilo me impactou tanto, eu fiquei com medo da música daquele cara, porque ele é uma voz muito poderosa, né? Porque eu tinha escutado Beatles, tinha escutado umas coisas mais tranquilas, Frank Sinatra. And now the end is near, and so I face the final curtain. Aí escutava, you gotta me... Isso aí, eu escutei, cara, aquilo bateu no meu peito, assim, puf. Daí o Little Richard foi o cara que me assustou. Aí no AC/DC eu encontrei o Little Richard e o Chuck Berry. Aí o boy foi com corda e tudo. Aí do AC/DC eu fui pra tudo que é canto. Mas eu comecei no... E tanto eu amo Frank Sinatra, né? Até hoje. É, eu gosto dele. Ivan Rebrov, que é um alemão que canta em russo. Eu gosto de muita coisa. É. O cara fala russo melhor que alemão. Eu nem sei como é que fala russo. Popoia. E alemão, mit Freuse. Mit Freuse. In Freuse. Imagina cantando então, gente. Meu Deus do céu. Enfim, é isso aí. É. Olha só, o Bruno Kay entrando aí. Prazerzão, Bruno, ter você de volta. Boa noite a todos. Entrei agora e boa noite. É, qual artista você admira no rock? Vamos dizer o que você mais admira, puxa, né? Puxa vida. Você Bruno, admira, né? Muito. O nome dele, Bruno? Bruno. O Bruno Kay. Eu gosto de muitos, assim, artistas, mas eu... É impossível você enumerar um, né, no rock and roll. É, muitos são míticos. Por exemplo, o Angus Young é um guitarrista mítico, é um mito. É um mito do Chuck Berry ali no rock elétrico. Que personificação do rock. Tem coisas que são atemporais, como Elvis, que até hoje. Mas tem um cara que não é do rock necessariamente e que me impressiona muito, que eu acho que é o artista do século. E as pessoas vão ficar, às vezes, até assustadas com o que eu vou falar. Pra mim, o maior artista de todos os tempos se chama Michael Jackson. Bah. É o Michael Jackson. Ele é, porque eu como sou compositor, né, arranjador, eu vejo as coisas de uma forma diferente. E ele, além de compor muito, cantar muito, ele tinha um ritmo maravilhoso, ele dançava muito também. Nossa. Cara. O cara, por exemplo, se você vê assim num contexto, ele é um cara completo. Ele cobra o escanteio e cabeceia. E faz o gol. Muitos outros artistas conseguem fazer um gol olímpico, mas ele consegue cabecear ainda. Então é um cara que sai do... Ele passa, tipo, até o Elvis Presley passa em termos de qualidade de interpretar o que ele... Que depois que ele cria uma música, ele interpreta ela numa dança, né? Meu, ele cria a música e depois ele interpreta ela. Meu, é muito trabalho, é muita arte envolvida. Agora, no rock and roll, o AC/DC sempre foi a banda da minha vida, né, cara? O AC/DC é muito bom, cara. É muito bom. As pessoas até falam assim: ah, é fácil tocar. Cara, se vocês soubessem que estão tocando tudo errado, AC/DC, vocês não falavam isso, cara. Os caras falam: não, mas é fácil. Não, cara, acorde. As pessoas têm que entender assim: os acordes são sete notas naturais, entendeu? Agora, como é que você toca essa nota que faz toda a diferença, entendeu? A gente sabe: ah, é ré, lá e si. Como é que você faz esse ré? Como é que você toca esse... Como é que é a execução disso? Então, o AC/DC é uma banda que eu gosto demais, assim. E... Ah, eu gosto de várias outras, assim. Os Beatles também me influenciaram muito. E o próprio Elvis. Cara, é muita, muita, muita gente, assim. Muita gente. O Adrian dizendo, valeu, muito legal o teu jeito. Abraço, Adrian. Abraço, irmão. Até mais. A Gorete Santos, boa noite, gente. Linda, good vibes. Com certeza. Beijo, Go. E o Bruno dizendo, Pitty, eu admiro. Eu admiro ela muito. Eu não sou rock, eu amo todos os ritmos de todos. Uhum. O Adrian dizendo, geralmente os roqueiros são gente boa, mas você não acha que às vezes são mal vistos? Tipo aquela coisa... de se é roqueiro é virado? Ah, até é bom isso, né? É, eu acho. Eu acho que a rebeldia faz parte do... Porque se você não tá aqui pra ser... você não tá aqui pra ser um espinho na bunda da sociedade, pra concordar com tudo, o que você tá fazendo aqui? Exatamente, isso é bom. Então aquela coisa, você não precisa quebrar e infringir as leis, você pode quebrar as regras, entendeu? Você pode andar do jeito que você quiser, você tem bom caráter, você paga suas contas em dia, você é um cara trabalhador, você pode andar pintado de sei lá, de qualquer coisa, cara. O problema é teu, alguém paga teus boletos, né?
É verdade. O Anderson Soares Oliveira. Boa noite. Acompanha esse cara desde o tempo do Hangar Bar, quando era o AC/DC cover. Eu conheço o Anderson. Cara. É baita baterista esse cara aí, cara. Olha. Um grande baterista. É um grande artista também. Nós assistimos o show do Judas Priest juntos. É um cara muito gente boa. Pô, ele é no Hangar, velho. Tempo do Hangar. Eu tinha cabelo, hein, Anderson? O Anderson tá cabelo até hoje. Tem um cabelo bonito. Só o... César, você tem história do Hangar, César? Não é, o Hangar é o tempo da banda Viapia, do meu amigo de infância. Não é Viapia. É verba, é Viapia. Eu acho que é isso mesmo, é. Não é Viapia mesmo. É? Eu sacaneava os caras, hein? Aí, porque é Viapia o nome da banda. Eu falava assim, não é verba, é Viapia. Viapia. Eu tô vendo a pia, entendeu? Louça. Isso, Viapia. O Paulo cantava muito, quer dizer, canta muito. Acho que ele tá no Nega Fulô hoje, se não me engano. É. Tá numa banda assim que faz um disco muito bonito. E o Paulo aqui, ó, trabalhando com o César. Bom demais. Essa galera aí, Edson, que toca com ele, é só fera, velho. Galera das antigas aí que inspirou muita gente aqui em Curitiba. O Edson trabalha com som profissional, né? Ele faz trilha pro Netflix, né? Isso é uma coisa que dá muito dinheiro, sabia? O Edson Boot, né? Depois de fazer jingle político, que é uma coisa que é boa também de a gente fazer, essas trilhas aí, cara. Curitiba tem muita gente fera na música, sabe? Só que não tem holofote porque não tá na mídia e tudo, mas tá trabalhando e ganhando sua vida honestamente e sendo bem remunerado. Mas daí, né? Oi? Ele tá falando do Novo, que ali tinha Hangar, tinha Novo aqui, né? Tinha um monte de coisa. Nossa, o Novo aqui foi o Gypsy Dream se criou ali, né? Eram os Cavaleiros do Apocalipse. Tinha um grande amigo meu que era meu ídolo, inclusive continua meu ídolo, Rodrigo Vivas, que canta muito, influenciou muito também. E muitos vocalistas aqui, o Edson tocava, o Mário, que hoje tá no Tenda, né? Ele produz algumas bandas lá, e tinha mais o Marcelo, que tocava teclado, e o Marcão tocava baixo e toca um monte de banda aí, o Marcão, tá tudo ativo esses caras, velho. Olha aí. Só não são mais velhos que o Blindagem, mas estão quase lá. Estão quase lá. O Silvio... Oh, seu Silvio, que legal! Seu Silvio Cáceres. Tem o Heavy Metal do Senhor do Zé Cabaleiro. Heavy Metal do Senhor, muito boa essa música também. Esse Zé Cabaleiro é muito amigo de um parceiro meu que é o Landau. Landau lá, você conhece o Landau, né? Não lembro. Ele que fez a música Lata Velha, do Luciano Huck. Ah, sim, Eu tenho uma música junto com ele, e ele nessa última turnê que eu fiz lá pro Rio Grande do Sul, eu encontrei o Landau lá, toquei com a banda dele, e ele falou do Zé Cabaleiro que eles são muito chegados, assim. Ah, legal. O Anderson Soares Oliveira... Sou outro Anderson. É outro? É outro Anderson, olha. Puta, só. Mas é cheio de Anderson Soares, hein? Meu Deus, porra, tem mais Anderson do que gente. Você acha que... O Adrian dizendo, você acha que o rock brasileiro tá bem representado atualmente? Eu acredito que seja meio precipitado falar, porque podem existir muitas bandas boas, só que não tem espaço na mídia, entendeu? Concordo. Tá representado. Pô, tem gente fazendo rock and roll. Eu fui tocar esses dias no... Em São Marcos, Rio Grande do Sul. E lá eu toquei com o pessoal do... Não, eu toquei com a banda do Landau e com o AC Discovery do Rio Grande do Sul. Mas tava lá o pessoal da banda... Ai, meu Deus do céu, cara. Tem o Ivan Soria, que é do Cascaveletes e do TNT. Umas bandas lendárias lá. Continua tocando. E o Acústicos e Valvulados, entendeu? O pessoal tá tocando. Tem bandas novas também que às vezes a gente nem conhece. Então olha, a gente pode estar bem representado, mas a gente não conhece as bandas. Então, se você vê que uma banda da tua cidade, assim, cara, tá fazendo legal, pô, vai lá, compra uma camiseta dos caras, paga o ingresso pra ver, não fica lá, deixa eu entrar de graça. Cara, os caras têm que comprar corda de guitarra, tem que pagar ensaio. Você sustentar essa carreira é uma coisa que custa dinheiro. Os instrumentos bom é uma guitarra, no mínimo, boa é 5 mil, uma guitarra, mais ou menos, uma boa mesmo é mais de 10. Bateria mais ainda, um amplificador chega a 20 mil reais, um amplificador, o Maier, nosso guitarrista, comprou lá, é 20 pau um amplificador, tá devendo o rim dele, né, mas é aquela coisa, quem não deve não tem, então se ele quer ter um timer bom, então, pô, o cara tá lá com um baita no equipamento, pô, compra uma camiseta, valorize, peça uma música deles na rádio. Sim. Nossos fãs pedem nossas músicas na rádio até hoje, enche o saco. Como? O fã do Motorx é o melhor fã do mundo, cara. Olha, quem é? Não tem, cara. Não tem pro nosso fã. Não tem, né? Tá vendo aí, ó? O ídolo também gosta dos fãs aí, ó. Eu pago pau pros fãs do Motorx um monte. Com certeza. Deixa eu ver aqui. O Anderson falando, sou parça do Nego Gil.
Nego Gil. Ah, o Nego Gil, da Fanáticos. Puta que pariu. Esse é uma figura, Nego Gil, cara. Nossa, essa é uma malária infecta. Uma piazada boa demais. Que show, né? Olha, pura... E essa galera toda tá te assistindo aqui, é muito bom. Esses caras são velhos, hein? É, né? Thomas Passos, acompanhando Marcelo desde a banda Asco. Meu Deus, cara. Ontem? Faz tempo, foi hein? Ontem. Ele falou Asco? Ele... Não, não foi não. Esse nome Asco era o nome do motorrocker antigamente. Esse nome Asco era em 95, 96, 97, não. 97 eu dei o nome motorrocker. Mas tinha o nome Asco e era a nossa banda de música própria, porque tinha o ICDC Cover e tinha o Asco. O Asco era música própria. Muitas músicas do motorrocker hoje são dessa época aí, de 90, 95, 93 foram gravadas. É, esse Thomas aí deve estar pelando os 50 anos, esse rapaz. Ó, ele tá em Itaiópolis. Itaiópolis, Santa Catarina, já tocou aí nesse lugar, muito legal. Legal. Massa, irmão, um abraço, cara. Pô, boa lembrança, banda Asco. Pô, vê como é que os caras acompanham. Você viu? Você vê? Não esquece. Fã é fã, do começo ao fim. E o rock tem isso. O rock, você virou fã do rock até o fim também. Não, não tem... adianta, não. Ai, vai. Não. Não. Uma pergunta que o Bruno colocou. Hoje em dia mudou tudo de tempo de rock, na época, nos 70, 80, 90, é o que a gente tá falando. É, quem gosta de rock, gosta desde essa época. É, não, gosta não até hoje, não tem como mudar. É aquela coisa, não tem aparecido bandas de rock assim, né? Pô, o Greta Van Cleef, Vetager Van Cleef, uma coisa, uma banda assim, que é bem baseada no som do Led Zeppelin, é uma piazadinha, e fazem uma sonzeira os caras, cara. Eles não são muito performáticos assim, mas eles têm uma qualidade sonora e são aí uma garagurizada nova. Então é uma... É, o rock tá aí. É verdade. Entrevistei backstage há um tempo atrás. Banda conheço, conheço. Nossa, canto muito também, né? Canto, pô. É banda antiga, Beto, já também. Boa, nossa. Beto, conheço ele. Aham. Uhum. O Bruno diz, é foda, amigos. É foda. Amigos, família e amizades. Não compra ingresso e quer as coisas de graça. E dinheiro não cai do céu. Não dá pra esperar que as coisas caiam do céu ou o governante vai te dar alguma coisa. Você tem que, cara, você tem que ajudar os outros, velho. Você tem que dar uma força, entendeu? Pô, você vê que a pessoa tem talento, valorize. Vai, pô, o cara tá tocando na Rua 15 lá. Pô, dê um, dois pila, claro, pro cara. Aham, no ônibus. E, cara, faz diferença. Às vezes o cara, só quer tomar um café, velho. Às vezes, sabia? Quer comer um negócio, porra. É verdade. César, você queria falar alguma coisa? Tem que ter os nossos patrocinadores, né? Opa, vamos tomar uma água então, deixar um pouquinho nossos patrocinadores? Isso, pedir a licença dos amigos. É 3 minutinhos, pessoal. Claro, convido a todos. Que mantém o nosso VegaCast aqui, e são pessoas, assim, empresários de primeira, mas de prima. Beleza? Vamos lá, Dayana? Vamos, bora lá. Então, pessoal, estou aqui no Materiais de Construção Bom Retiro, muitíssimo satisfeita com a entrega, com todos os produtos, com atendimento personalizado, entregaram, ó, vim aqui agradecer pessoalmente. Somos clientes do Material de Construção Bom Retiro, desde sempre, bom atendimento, preço bacana, o pessoal faz entrega também, entrega rapidinho, pede no dia, no outro já. Quem estiver fazendo uma construção, uma reforma, vai no Bom Retiro aí, o pessoal é parceiro, preço bom, atendimento top, entrega rápida, show de bola. Vem falar aqui do nosso grande amigo Ricardo, como pessoa, uma pessoa maravilhosa e um excelente do empresário, proprietário ali do Materiais de Construção Bom Retiro, aonde você encontra bom preço, qualidade no produto, pontualidade e super indico. Um grande amigo e de um excelente profissional, profissionalmente falando, o cara é excelente. Ricardo Riegel Komorowski, nosso amigo, dono do Bom Retiro Materiais de Construção. Bom Retiro Materiais de Construção. Somos especializados no fornecimento de materiais de construção, tijolos, areia, pedra, vergalhões, cimento e argamassa. Tintas de diversas marcas e praticamente de tudo para hidráulica e elétrica. Você é construtor ou quer reformar sua casa? Agora temos o Banco Santander, que facilita a sua compra em até 36 vezes. Contamos com um espaço maravilhoso para você estacionar o seu veículo em frente à loja. Os produtos são vendidos a preços atrativos e podem ser entregues rapidamente conforme necessário. Entregamos material de construção pesado como se fosse leve e itens pequenos como se fossem grandes e pesados. Queremos ajudá-lo a construir lares felizes e comunidades prósperas. Disponibilizamos nossos contatos.
41-3336-1838. 41-99693-0682. Bom Retiro Materiais de Construção. Dr. Pedro Polac, formado na PUC Paraná, no ano de 2000, é especialista em implantodontia e harmonização orofacial. Principais áreas de atuação do profissional são implante, prótese e harmonização orofacial. O avanço da odontologia estética faz com que surjam, de forma constante, tratamentos que visam o rejuvenescimento e embelezamento da face. Dentre esses protocolos está a harmonização orofacial, que tem conquistado um número significativo de adeptos. Maiores informações e respostas para perguntas que você assistiu nesse vídeo, você vai encontrar no Instagram do Dr. Pedro Polac, entre outros contatos importantes, apresentados abaixo no rodapé do vídeo. Não era nos anos 70, cara. Olha, já voltamos, Ian. Conta a história que você tava falando, Ian. Qual? O quê? Gente, o Marcelo... Estamos aqui já? Ah, já. Alô, Alonso. Alonso. Está funcionando, senhor? Alonso. Olá. Marcelo é um homem de família, gente. Tava mandando aqui recado pro neném aí, ó. Eu sou mesmo. Olha, eu gosto. E eu também estendo assim aos meus amigos de verdade e a minha família também. Às vezes, pessoas que não são do seu próprio sangue são melhores do que são. Loucura, é uma grande verdade. Isso é uma grande verdade. E as pessoas falam, ah, não, porque a família é o seguinte, velho. Todo mundo que tá num presídio lá que matou, estuprou, tem uma família. Então garanto que eles não representam a família deles, não. Então tem que tomar cuidado em relação ao caráter das pessoas antes de qualquer coisa. Olha aí, ó, gente, vocês estão entendendo? Marcelo. Eu sou meio chato às vezes. Chato? Meio velho, né? Não, a gente aprende muita coisa. O Adrian dizendo assim, concordo com você, cara. Se a gente gosta do trabalho dos caras, tem que apoiar mesmo. Isso aí, Adrian. Caminho certo, irmão. Esse aí eu já li. Aham. Uhum. Vamos ver os próximos. Kelly! Ah, apareceu, Kelly. Colocou, cheguei. E a tia Rô, tia Rosana Freitas. Boa noite, lindos. A tia Rô é a tia da van, não é apenas a tia da van, é a tia da van rosa. Olha. Aí a Kelly dizendo boa noite. Boa noite, gatona. Isso aí. A galera fã. É tua filha? Ela é. Eu assustei ela. Vai assustar a criança, cara. Lá, Daiana, tá assustando a tua filha. Faz o símbolo do rock aí, Alice. Alice. Ela faz. Que massa, menininha, que legal. Ah, mas o seu esposo aí também é do nosso time, dá pra ver. Não precisa nem, né, nem falar, só olhar pra ele que é dos nossos. Esse. Metaleiro. E esse a gente quer, como diz os amigos, esse a gente pode cagar abraçado, assim. Sim, esse sim. Ó, faltou papel, o cara arranca o All-Star dele, tira a meia, dá pra você. Não, pega minha meia aqui, irmão. Bem, o All-Star é boa. All-Star, né? All-Starzão aqui, All-Star, ó. Larga! Esse aqui é o mal-estar, é um mal-estar falsificado. Esse é o mal-estar. Mentira, não é falsificado, não. Sou contra usar coisa falsificada. Isso mesmo. Quem usa é o Maier, nosso guitarrista lá. Tô comprando tênis falsificado, fico de cara com ele. A Fabiola dizendo nada de pagar meia. É, né? Ah, não, de pegar meia. A minha mulher quer jogar minhas meias fora. Fala que minhas meias são muito podres. A gente foi pra São Paulo esses tempos. Não, aí. Se tiver podre, joga fora, Fabiola. Cara, era um pacote, tinha 20 meias, acho que era 15 reais. Falei, me dê. Comprei dois pacotes, tinha 40 meias. Essas meias cheiras chulé, né? Não, mas não prestou. Eu enfiava o pé assim e saiu dele assim. Ela viu, eu fiquei economizando com essas porcarias. É isso aí mesmo. E o Paulo Duarte, grande Paulo, tá aqui com a gente também. Boa noite. E o Bruno dizendo, você sempre gostou do rock ou gosta de mais ritmos? Eu gosto de música tradicional alemã, eu gosto do como fala, o Ivan Rebroff, que canta músicas em alemão, canta em
em russo, ritmos que eu gosto bastante. Eu gosto do rock and roll, do rhythm and blues, gosto do heavy metal tradicional, gosto muito da banda Saxon, a banda que eu ouço muito. Eu gosto, obviamente, de Iron Maiden, eu olho sarcófago aqui do cara ali com aqueles poesinhas ali. Muito bom, né? Eu lembro do Iron Maiden. Eu gosto de ritmos assim. Gosto até de reggae, gosto de. Eu só não gosto dessa. A única coisa que me incomoda. Na verdade, né? Não me incomoda por ser ruim, me incomoda por ser a mesma coisa. Essa batida de arrocha que eles usam tanto no sertanejo quanto no funk, quanto no pagode hoje em dia e no forró. No forró lá do Nordeste, é uma batida só. Isso é uma rocha. É enjoativo, né? Tatum. Viu? Eles cantam sertanejo que não é sertanejo. Isso não é sertanejo. Não. As pessoas estão sendo enganadas. Agora, o único ritmo que me enche o saco é esse arrocha aí que dá pra fazer um monte de porcaria com ele. Agora, eu gosto de reggae, eu gosto de rhythm and blues, de ópera, eu gosto de música clássica. Eu gosto de sertanejo raiz muito, de moda de viola, gosto demais. Pô, eu conheci o José Rico. No meu acústico eu toco. Eu toco Viva a Vida do Milionário José Rico. Olha aí, gente. Pô, eu conheci o José Rico. Eu conheci o José Rico, cara, a voz mais brilhante, mais linda do Brasil. E conheci o Milionário também. Olha aí. No Mato Grosso eu tive muita sorte nessa vida. Teve. Cantei com o Milionário. Cantei com o Milionário lá no Mato Grosso. Ele fez a segunda voz pra mim, porra. Uma pescaria fez. Disso aí? Não, eu tenho foto. Olha. Lá no Xingu, no meio do mato, numa fazenda. Gente, muito legal. Do céu, que legal. Sensacional. Então eu não sou uma pessoa bitolada, assim. Minha cabeça é bem aberta, sabe? Eu antes de qualquer coisa, eu sempre ouço, assim, antes de querer falar alguma coisa. Não pré-julgo nada. É, tá certo. A Melissa tinha escrito ali que o sobrinho dela, de 5 anos, adora rock. Ele gosta do Kiss, né? Piazinho se maqueia do Kiss. Olha a cultura, olha como é que é. Exatamente. O Kiss não tem nada a ver com o AC/DC, por exemplo. Exatamente. E é tão bom quanto, porque é diferente, não é a mesma coisa. Então, uhum. A criança quer se pintar, que nem o Iron Maiden, quer desenhar o Ed. Eu escrevi na minha carteira com um compasso, assim, AC/DC, a logomarca, assim, estragava tudo a carteira. Aí depois eu não ia conseguir, eu pegava uma prova pra poder fazer, furava assim na carteira. Porque tá aí um dos caras que estragava as carteiras do colégio. Mas foi só uma. Foi só uma. Então, tá bom. Tá. Nossa, do AC/DC, eu fiz um AC/DC gigante, assim, mas fiz uma valeta, assim. Nossa, mas todo mundo fazia isso. É não, verdade. Não. Eu pegava o compassão, vai. É, olha lá, a Melissa dizia. Ah, Melissa, sabe a Melissa que eu tô falando, né? A nossa Melissa, lá, aquela que tava na produção daquela. Da Etiópia? Da Etiópia. Ela, pra ter uma ideia, o nível dele de 5 anos foi do Kiss, exatamente. Que legal. Ele, massa. Então, é cultura mesmo. O Adrian disse assim: ó, se não fosse roqueiro, você seria o quê? Na verdade, se não fosse músico, você seria o quê? Olha, eu fiz biologia, fiz faculdade de biologia. Porém, também eu fiz Muay Thai muitos anos, né? Eu era um lutador legal, assim, lutava bem. Talvez eu fosse. Me formei pela Chutebox, pelo Roberto Pitinini, mas treinei muitos anos na Academia Muay Thai, a primeira de Curitiba, né? Sim. Com o mestre Rubens, ele que me ensinou muito. Inclusive, formou muitos amigos meus aí que são professores brilhantes. Dinei Pedroso, Kedroski, Tico Pedroso. Pô, uma galera muito boa de muito porrada. Muito boa. São profissionais de ponta. Aham. Uhum. Mas me formei numa outra academia, né? Faixa preta. Então, talvez eu tivesse aberto uma academia, desse aula de Muay Thai ali, pra criançada, que é melhor, não incomoda tanto quanto adulto. Pegar uma pesada, colocar pra lutar. Sabe, virar o tiozão dos atletas. Tem tudo a ver com você, ia virar, né? Ia virar segundo, tipo, nos das lutas, assim. Treinar o pessoal. Aí, ó, tá vendo só? E aí fica aqueles professor de Muay Thai gordo, sabe? Só. Não, mas pelo menos sabe o que fazer só a tua chuta ali, ó. A hora que ele vier assim, você passa a banda nele e derruba ele. Aí. Não sei, eu acredito que isso aí. Eu ia ser biólogo ou dar aula de Muay Thai, com certeza. Pô, que legal. Tem a ver com você isso mesmo. Gostei. A Rosmeier. Porra, meu guitarrista é maravilhoso, cara. Ah, Galo, é dele que eu tava falando agora dos tênis falsificados. Olá. Isso é uma piada interna que a gente tem. Ele não usa, não é mentira, ele não usa nada falsificado, não. Mas ele, esse cara, é um... Ainda bem que ele... Ainda bem... agora que o amigo... Ainda bem que você entrou aí pra se defender. É, tem que consertar agora. Não, vai que ele entrou agora e não viu, né, que eu falei dele. Agora vai ter que se explicar aí. Não, mas Porkowski, fica aquele... Eu chamo de Porkowski. É um polaco. Olha, Porkowski? Não, Porkowski. Porque você quer justificar, né? Mas Porkowski... Ah, sim, eu né? Eu chamo Porkowski, né? Meu sobrinho não gosta que eu fale. Eu chamo ele de Porkowski. Ai, gente...
O Bruno dizendo que já viu carteira na escola com cada nome, que é verdade mesmo. Cada nome, cada coisa que a gente vê que... A Fábio Raquel disse, opa, vem conhecer nosso projeto social de jiu-jitsu aqui em São José. Estamos com 76 alunos. Olha isso, cara. Eu digo uma coisa, pra mim a arte marcial foi essencial pro meu desenvolvimento, tanto físico assim, quanto a hierarquia. Disciplina, você respeitar quem é mais graduado que você, você chegar no horário das aulas, senão você tem que pagar a flexão, é uma coisa bem... Tem que ser assim, gente, se você não tiver um pouquinho de ordem, você não vai... De organização, você não vai conseguir organizar nada na sua vida. Então, arte marcial para as crianças, que nem no jiu-jitsu, por exemplo, maravilhoso. Depois ainda consegue criar atletas de nível, de competir nacionalmente, até mundialmente, que saem assim, por exemplo, aqui, assim, começou a treinar... Era um piazinho de óculos, não fazia nada, começou a treinar jiu-jitsu, começou a ganhar, se dar bem. Autoestima. Gostou do negócio, autoestima, a pessoa tá treinando. Autoconfiança. Autoconfiança, faz super bem, arte marcial, tanto jiu-jitsu, capoeira, muay thai. Karatê, eu sou faixa preta em karatê. É mesmo? Aham. Uhum. Urra, é perigosa então. Não, é... Tô cara, junto com a Sabrina. O karate, a Sabrina é faixa preta também. Sim, aham. Uhum. Ela dá uns pandosão, né? Uns zero hero. Como é que é? Mawashi, né? O nome dela. É verdade. O Adrian dizendo, meu pai é professor de biologia e gosta de rock. Fechou. Puta, biologia é muito legal. Eu adoro, amo biologia. Eu amo conhecimento em geral, assim. Alimentação. Agora eu estudo sobre alimentação, assim, há mais de 20 anos também. Olha aí, ó. E gosto de pescar mais que qualquer coisa. Pescar é muito bom. Mais que tocar, mais que tudo, eu gosto de pescar. Pescar é muito bom. Eu gosto de pescar. Surge tanta história nas pescarias. Não, aparece visagem. Então, né? Há uma penada. Eu já vi uns troços esquisitos no mato. Conta pra gente aí. Quem que quer saber, galera? Com certeza a galera quer saber aí. Conta as visagens. Uma vez nós estávamos voltando uma pescaria de madrugada, assim, uns amigos. E nós estávamos numa estrada de terra. De carro, assim. Aí de repente, cara, a gente, tipo, não tinha luz lá, era só um matão, assim. Uma estrada que passa o carro, mas. Quando não tem lua é pior ainda. Não, e não dava pra ver nada. De repente, com a luz do carro, eu vi que tinha duas mulheres vindo. Duas com vestidão branco. Ai, meu Deus, vestido. Não, olha branco. Só, não, tem que ser do capeta. Sempre é do capeta, esses troços é vitamin de branco, né? E eu falei assim, cara, olha lá, o que essas mulheres estão fazendo nesse fim de mundo, 3 horas da madrugada, né? Andando aqui, como é que se enxerga? Sem uma lanterna, sem nada. A gente passou lá, as mulheres, elas estavam com uns capuz, assim, tipo um capuz que não tinha rosto. Meu Deus! E olhando assim, elas não tinham pé, velho. Não, só que a gente só se tocou disso depois que a gente passou, elas estavam vindo assim de frente. E nós passamos de carro. Eu falei, ó, piazada, vocês viram a cara das mulheres? Que cara, não tinha cara nenhuma. Não, e outro, você viu os pés? Você tinha pé? Aí, cara, nós pegamos e, pô, deu molinha pra pipa aí, ó. Mas foi só uma vez essa também. E foi em pescaria. Só em pescaria acontece essas coisas bacanas. Olha aí, ó. Eu acho o máximo essa história. Eu adoro pescar, cara. O Adrian dizendo, a moto e o rock andam juntos. Tem a ver com a sensação de liberdade? Exato. O rock é... Mano. O que, que eu posso falar sobre liberdade? Por que, que o Kiss é de um jeito, o ICDC é de outro e o Iron Maiden é de outro? Isso se chama liberdade, cara. As pessoas não podem ser iguais. Ninguém que queira que você seja igual ao outro é bom. Essa pessoa é um tirano. Essa pessoa quer transformar você igual ao outro. Ela quer que todo mundo tenha a mesma coisa. Isso é um tirano. Pra mim é um tirano. É verdade. As pessoas têm que ter liberdade. Eu quero ser um mendigo. Eu vou ser um mendigo. Uhum. Eu quero ser empresário. Eu quero ser empresário. A liberdade é uma coisa que tem que ser irrestrita. Porque as pessoas não são iguais. A gente não nasceu pra ser igual a ninguém. É isso. Olha aí, ó. Ai, vontade de bater palma aqui, gente. Vocês não têm ideia. É, tá vendo só? Pérolas de Marcelo, gente. Marcelos. Tem as pessoas, tem uma pessoa, pessoal que gosta de regra, gosta de censura, velho. Isso eu acho um absurdo, velho. Censura de mídia e se não pode falar as coisas. Isso tá errado, cara. Tá ficando cada vez mais ridículo, né? O politicamente correto, essa galera aí, os flocos de neve, tão terríveis, cara. Flocos de neve, meus. Ó, o Bruno dizendo assim, ó, eu sou humor e memeiro. Eu sou humorista e memeiro. Eu estava pensando em trabalhar com paródias em rock, porém vou trabalhar em todos os ritmos. Faça isso, Bruno, que ele acabou de falar. Faça em rumba. Rumba, sério, rumba. Use um dig-deridu também.
Aí, ó. Dig-de-de-de-du. Esse cara aqui tem criatividade, Bruno. Conversa com ele. Dig-de-de-de-du é aquele instrumento que faz assim, um... australiano, sabe? Dig-de-de-de-du. A gente usou numa música que, do, que a gente fez um tributo. Essa coisa. Caralho, esse troço aí. Meu Deus do céu. Ô, oi? Tô me perguntando no meu WhatsApp aqui se eles estão nativa aí, se a banda tá nativa tocando aí no, na cidade, hein? Sim, temos shows marcados aí pra dezembro, Curitiba. A gente vai fazer em Santa Catarina com o Motorrocker no Cano Quente. É que eu também tô em carreira solo, né? Eu tô viajando sozinho com outras bandas, que tem uma banda no sul de Minas, uma em São Paulo. Tem em Santa Catarina tem a Disease, uma piazada boa demais que me acompanha. É, então, lá tem também no norte do Paraná, lá pro lado de Toledo, aquele canto, lá tem a banda com o Rafael Meneghini, que é um grande artista. Tem o Trender Trio Acústico, que é um acústico com três pessoas, que inclusive vou tocar quinta-feira no Clay Highway, entrada franca, a partir das 20 horas, vamos lá, galera. Ah, ele partindo de casa, grátis, de grátis. Uhul. E tem o CW Bugre. E daí tem o Motorrocker, então tem que ver essas agendas, porque... É, eu comecei a trabalhar e acabei me perdendo. Teve uma vez que... Tem um site, alguma coisa pra poder acompanhar a agenda? Tem o meu Instagram, Marcelos dos Santos. Ah, eu vou achar... Marcelos dos Santos, eu tô sempre postando. Inclusive, a nossa entrevista eu postei hoje lá. É, lá, ó. E, inclusive, até fiz a merda de marcar dois shows no mesmo dia. Nossa, daí o cara ficou de cara comigo. Você que cuida da tua agenda? Da tua carreira solo, sim, né? Oxi. É o Motorrocker André, nossa produtora que vende. Daí poxa vida, o cara fez um monte de panfleto, tudo. Ele, poxa, cara, você não vai vir, eu gastei um monte de dinheiro com panfleto ainda. Aí eu falei, cara, deixa que eu pago os panfletos. Eu paguei os panfletos, cara, uns R$500 de panfleto. Mas era o que eu tinha que fazer. Pô, o cara se ferrou pra fazer o troço, eu não vou. Tem artista que vira as costas e fala, ah, dane-se, é isso. É verdade. Deu, mas não é legal perder quinhentão assim, né? Mas é pra eu me ligar mais, né? Escrever mais papel as coisas. Ah, é verdade. Ter uma agenda, né? Às vezes a gente relaxa ali, tem que ter uma agenda. Às vezes tá viajando e acaba marcando duas coisas num dia, tem que tomar cuidado. Ah, tranquilo, tranquilo. A galera gosta de você. Tá aí, ó, Marcelos. Ah. A rede social, tá aí o Instagram, Marcelo, gente. Tem minha cara aí? Tem, ó lá, ó. É a mesma daqui, ó. Esse coisa aí mesmo. Aham. Tem uma animação. Eu vou colocar no GC aqui o endereço do Instagram do Marcelos. Opa! Isso. Sejam muito bem-vindos. Eu posto muita coisa ali, né? E claro, da banda Motorrocker. Sim, é Motorrocker, claro. Motorrocker. Motorrocker, CW Bugre e Thunder Trio. Se aí, você puder, irmão, aí ver o resto. Seguir as três bandas, por favor, gente. CW Bugre. CW Bugre. Muito bom, gente. Muito bom. Esse é bom. Foi você que inventou também? Bugre? Tudo. Né? Tudo que tem bugre, malária e... Mas é, pois é, a gente tem muito do bugre. Quando eu falo assim, dá bugrada no show. Uhum. Você fala assim, você é igual a todo mundo, entendeu? Tem ninguém, não tem preto, tem branco, tem japonês, tem o cacete. É tudo igual. É bugrada, a galera adora, velho. Uhum, é um jeito loucura. De juntar todos. Eu tenho sangue de bugre também, né? Com o tataravô do meu pai. Tem alemão, tem... Ah, é alemão com malaco, eu chamo de alemaco. Alemaco, ótimo. E é isso aí. No Brasil, essa mistura é muito linda, eu acho muito legal. É verdade. Queria só fazer uma homenagem, relembrando aqui do Du Calegari, que foi guitarrista de vocês aí, né? Desde 2017 ele estava na banda e acabaram perdendo esse grande, essa grande figura aí, né? Em 2021 com, né, pra Covid. Pô. E ele foi, nossa, foi demais ele, né? Ele foi, foi um cara foi que... foi muito horrível isso, sabe? Eu não... A gente viu esse negócio do Covid de perto, velho. Sabe? Né? De perder um irmão, assim, um cara... Eu tinha certeza que ele ia se recuperar, sabe? Pois é, todo mundo tinha, né? E... Ele era sensacional, né? Era, o Calegari era Motorrocker. Ele era fã da banda, né? Ele entrou pro Motorrocker justamente porque ele era fã. Ele sabia todas as músicas. É um cara que é pra tocar aquele estilo de música ali, não é muito fácil de encontrar alguém. E a gente perdia, assim, pô, cara, mexeu muito, cara. O negócio chegou perto, assim... É, por pouco a gente não pira, né? Eu não pirei porque eu continuei trabalhando. Eu não me deixei, assim, me vencer, sabe? Porque minha mulher tava grávida, eu tinha que trabalhar. Sim. Pra esperar o piá. E então, cabeça vazia não presta nessas horas, né? Então foi o que me ajudou a superar isso aí, mas assusta muito. É assusta verdade. Muito. E além da tristeza de você perder um... Pô, você olha pro palco, assim, a pessoa não tá mais ali, entendeu?
Você fez uma faixa pra ele, né? Fiz. Você sabia, você conhece. Ah, a música é do... Na realidade, quem compôs essa música mesmo, a música... Eu dei uns pitacos na letra, eu acompanhei como compositor, mas eu não tive o trabalho que o Shimu teve de musicar. O Shimu fez a estrutura musical, fez os arranjos com o Rick Ferreira, o guitarrista do Raul Seixas. Uau! Tá tocando essa música, o Rick Ferreira. Gente. Ele gravou umas três guitarras ali. E eu dei uns pitaquinhos na letra e na métrica e fiz algumas coisas, sabe? Eu dei um tapinha de produtor e de letrista ali. Mas quem o mérito mesmo é do Renato Shimu, dessa música, hein? Poxa, é muito legal. Me deu gentilmente e me colocou lá como um parceiro e legal demais. Ah, e o Edu merece, né? E eu cantei, né? Merece, pô, tá até eternizado lá em homenagem a ele, a música pra ele, ficou linda a letra, né? Eu fiz umas coisas, eu escrevi umas partes assim que ficaram bem fortes, assim, ficou bem legal. Bem legal mesmo. Gente, escutem. Tá? A faixa chama Edu. O Anderson Soares disse: quero cerveja, eu também. Pia, Roots Beer. Olha aí, gente. Anderson, Marcelo. Olha já. Lá, ó. Ó, Pia velho. Tá louco, ó. Ó a cara do Marcelão aqui, ó. Tá louco. Ficou legal demais, né? E ficou uma delícia a cerveja. Nossa, eu quero experimentar isso, gente. Coisa fina. Mas ele trouxe um engradado aí, Dayana? Como que tá? Pois é, né? Ô, César, não fala. Vou sortear essa aqui. A Day tá. Você vai sortear ou vai pegar pra você? Não, vou sortear, né? Eu já anunciei, né? Vou ter que sortear. Ó, né? Então, você quer sortear os adesivos também no bloco? Quer pegar um pra você? Você tem adesivo já ou não? Não, olha aqui. Eu não tenho adesivo também. Um já é meu. O outro é meu. Poxa, então nós vamos sortear um. E daí nós vamos comer um petisco lá em casa e o Marcelo vai levar o. Não leva a mulher da Etiópia. Não, tem que ela levar ela, cara. Tem que levar. Ela, esse dia ela comprou uma pizza trem. E comeu tudo. Desse tamanho aqui, o tamanho da mesa a pizza. Ela comeu metade. Sim, eu falo. Até o resto ela deixou ela pra nós. Ela bate ardido. Ela deve trabalhar alguma construção, sei lá. Porra. Tadinha, ela tá fazendo reforma na loja lá. Tá quase trabalhando como pedreiro. Tadinha. Não, eu brinco com ela porque ela é muito gente boa, né? E ela dá risada. Aham. Ela não para de rir, então você não para nossa. De... Ela é das nossas. Ela é das nossas. Um beijão pra você. Tem gente que... Você faz amizade muito fácil. Assim, tem pessoas que você não consegue quebrar aquela barreira e fica um troço. Às vezes você não quer fazer amizade. Tem pessoa que eu não quero fazer amizade. Né? Tem pessoa que fala assim, eu não quero ser teu amigo. E tem pessoa que você mal conversa e fala assim, puta, que gente boa. Mas você não vale meio quilo de sal. Exatamente. Junta com outro meio quilo, fica ótimo. É isso aí. O Bruno Key dizendo assim: vai atrás do verificado das suas redes sociais. Se tiver CNPJ do seu nome artístico, você consegue. Do que será que ele tá falando ali? Para o Instagram, colocar aquela marquinha azul como oficial daí. Que ele é o artista oficial do Instagram. Ele realmente é o. Como é que faz isso? Ele tá explicando aí, ó. Ô, cara, eu preciso fazer coisa, hein? Olha, é que eu sou nos anos 70, né? A tecnologia é uma coisa. Conhece também. Ô, Cezão, me dá um toque aí pro. Não, beleza, mas o. Você usa o CNPJ da empresa, da banda? Tá explicando aí, vai atrás do verificado das suas redes sociais. Se você tiver CNPJ com o seu nome artístico, você consegue. Olha aí, viu? Olha, eu tenho uma empresa. Será que dá pra usar? E é de arte, né? Porque eu faço jingle de campanha política, faço Falei, tudo, ó. Né? Então vale. Música pra velório, passo tudo. É, tem que entrar lá no Instagram, lá na configuração. Você quer uma música, me contrate. Eu faço uma música pra você. Música triste, música alegre. Pra música... dormir. Só não faço um sertanejo universitário. O resto... Ah, Adri Bueno! Oh, que honra, Adri. Você por aqui, deixando seu boa noite. Que legal. Bom... Por que que eu, né, a gente acabou conversando já no meio do programa aqui, né, do podcast, o porquê que eu chamo o Marcelo de empresário também, né, como vocês viram, na pandemia ele não parou, ele correu atrás aí da cerveja artesanal, né, ele fez muitos projetos com a galera de moto, você participou da Orquestra Sinfônica de Antonina... Sim. Orquestra Sinfônica. É, a gente cantou algumas versões de rock com orquestra. Que delícia, eu ouvi lá, gente. Oxi, que delícia. Ficou legal, né? Muito. Pô, o maestro lá, muito boa gente, o maestro muito. Roqueiro. Ele é muito conhecido também, né? O cara inclusive, ele ganhou uma... Ele se formou não sei o que lá, ele deu mais um upgrade no currículo dele, nesse negócio de... O cara é feroz. Não lembro o nome dele agora, do menino. É um cara novo. E a orquestra muito bem afinada, tocaram bonitinho. Eu cantei o Smoke on the Water do Deep Purple e
Proud Mary, do Creedence Clearwater. Ficou legal. Numa métrica diferente. Eu tive que decorar a métrica que ele fez, porque ele reescreveu as músicas, né? Então, quando você reescreve um arranjo, você, alguns tempos, você muda. Em vez de 4x4, é 3x4, 3x2, uma certa parte. Então, é matemática. Você tem que escutar, você tem que decorar, fazer uma colinha ali. Tá certo. Nossa, ficou demais. Gente, procurem. Procurem aí nas redes sociais que nossa, você tá acha sabendo tudo. De tudo, hein? Ela é uma mulher que... Pô, mas claro, ixi. Tá, eu não tenho nada com as coisas. A tia Rô falou assim, se a Melissa for, tem que me chamar. Com certeza, tia Rô. Tá junto com a gente em todas agora. E não tem essa, não. Tia Rô não escapa mais. Bom, a gente falou também que você fez abertura de shows. Você contou de um show que você fez, né? Mas conta pra nós aí de mais bandas famosas que vocês fizeram abertura. Fizemos o Kiss. Olha aí, gente, Kiss! Que foi mágico, foi sensacional, foi maravilhoso. Fizemos a abertura do Guns N' Roses. Uau! Fizemos a abertura do Accept. Do Saxon em Fortaleza. A gente foi pra Fortaleza abrir o show deles. Tocamos junto com Misfits, Suicidal Tendencies, Sepultura, Angra. Angra. Deixa eu ver o que mais, cara. Nossa, tem um Motorhead. A gente abriu um Motorhead. Eu fiz uma turnê com o guitarrista do Nazareth também, com o fundador do Nazareth. Tocamos com o Nazareth. O Twisted Sister, a gente abriu o Twisted Sister, abrimos o Deep Purple em Curitiba. A gente tem um currículo muito, muito, muito pesado, assim, pra uma banda nacional, assim, de abertura de shows, de encarar esse público, assim, e sair vivo. Sair vivo que é o mais. Não é pra todos, sabe? Não é fácil. Porque ali tá em jogo tudo, cara, todo teu talento tá ali. Você tá na frente das pessoas que não querem te ver. Eles querem ver o Deep Purple, eles querem ver o Motorhead, entendeu? Pra você agradar essa galera. Você tem que fazer valer a pena. Então você tem que se virar nos 30 e um pouco de sorte também ajuda, né? Bom, eu tenho certeza que todos foram sensacionais. Ah, foram todos muito bons. Assim, né? Não, graças a Deus nunca deu assim, fiasco. Sempre foi bom. Que show. Sempre foi bom. Sempre foi bom. Não lembro nenhum assim que tenha sido, nossa, todos a plateia, porque acho que tinha fãs mesmo lá, só podia, né? Porque cantava as músicas, pulavam, ficavam que nem uns loucos, então é gente que já conhecia a gente, entendeu? Teve fã no Brasil inteiro, que é isso? Teve bandas que a gente tocou assim, que o pessoal foi, que a gente foi abrir, que foi pra ver a gente, assim. Teve gente que foi pro Rock in Rio pra ver só o Motorrocker. Tem depoimento disso, da internet. O jornal O Globo entrevistou um cara lá num show nosso, do Rock in Rio, e o cara falou Rock in Rio, gente. Eu vim pra ver o Motorrocker. Não, os pessoal os fã clubes levaram bandeira lá do Motorrocker. Foi lindo, foi mágico. Tocamos Rock in Rio, coisa. Quando eu olho pra trás e vejo o que a gente já fez, é sensacional. Que caminhada, né? É sensacional, cara. Foi um tempo. Não perdemos tempo, fizemos bastante coisa. E retomando toda essa coisa gostosa de infância que a gente começou a falar ali de se jogar nas cavas, de andar de bicicleta, de se pendurar no trem e riscar a carteira, tudo. Agora vocês também lançaram a HQ. Sim. Que tem tudo a ver com a nossa infância também, né? Tem, é muito legal. Conta então pra galera isso também, porque isso foi demais. Foi um desafio, porque você escrever uma história só, tudo bem, você tava escrevida. Aí eu vou musicar ela, eu consigo pensar na história, eu consigo musicar, faço os versos ali, faço algumas rimas, beleza. Agora você escrever uma história e colocar ela nos... desenho. Os quadrinhos. E os quadrinhos tem que dar certinho, cara. Toda história que você escreve aqui tem que dar tudo certo lá no final. Tem que tudo fazer. Hoje eu consigo pensar em fazer até um filme, ajudar a fazer um filme. Posso participar, porque é a mesma coisa. Eba! Aí, ó, Netflix. É a mesma coisa, não digo, mas é um caminho. Foi um desafio. Eu trabalhei muito. Cada pegada empreitada a gente pegava pra trabalhar por dia era 5 horas. Sentado, cara, desenhando. E eu explicava pro cara, faça assim, ó. Aí o desenhista falava, não, mas faça um desenho assim, ó. Não daqui, faça visto daqui. Faça uma nuvem aqui. É muito trabalhoso. Foi a coisa. Dá mais trabalho que fazer um disco. Eu trabalhei muito, eu fiquei quase louco. Meu filho tinha acabado de nascer no terceiro dia. Ele tava com 3 dias, eu tava trabalhando HQ. Sem dormir, tava virado num sapo seco.
Na pandemia, tava, foi uma época que eu tive que me superar, né? E eu pensei muito nele também. Falei, pô, vou fazer esse HQ, vou pensar em ganhar um dinheiro com outras coisas, entendeu? E foi assim que as coisas começaram começou a abrir outras portas pra mim, sabe? A partir do momento que eu saí da zona de conforto, abriram-se várias portas. E o filho fez bastante diferença. Fez, porque, cara... Tudo vem na hora certa, vem, né? Na hora certa. Poxa vida. A hora que eu mais que tava ganhando dinheiro na minha vida veio meu filho. Daí o dinheiro já não é muito. Você já tem que dividir, né? Não, agora não. Se eu tivesse solteiro, ia ter muito dinheiro. Mas é tudo pra ele. É tudo pra ele. Você pensa em dar um bom colégio. Você compra a melhor fralda. Você dá vitamina. Você compra verdurinha todo dia fresquinha. Corta e faz. Eu faço isso, eu dou banho. Sou bem paizão, assim. Paizão mesmo. Que legal. É massa. É família, né? Isso. Família. Família, amigo. Dá pra ver que você é tudo isso, né? Família, amigo, sim, parceiro. Pô, eu tudo, tenho né? a agradecer a Deus por ter tido um pai e uma mãe bem bacanas, assim, voos, avós. Tua mãe é parceiraça, minha mãe, né? É bacana. A véia é bacana. Me deu umas porradas quando eu era criança, mas eu até acho que ela bateu pouco. Se eu soubesse mais do que eu fiz, tinha me espancado até a morte. Verdade mesmo. César, você queria falar alguma coisa? É, você não tá captando ali no fundo ali o retorninho? É, tá bem baixinho. Ah, então acho que é. Não, tô falando do sorteio, a gente tá curioso aí com o sorteio. Ah, já. Nós estamos na reta final, aqui já deu uma hora e meia, uma quase hora e 35. Caramba, horas, sério? Uma hora e 40, papo gostoso, foi bom demais. Parece bom, que foi meia hora, né? Você viu? Fluiu. Fluiu, isso é bom. Ainda não tem salgadinho aqui, né? Não, nem precisa. Tá nem precisa, ótimo. Muito bom. Tomei um baita cafezão de vir pra cá. Olha aí, ó, tá eu vendo? Eu tava pensando que até aquela mulher aqui não ia sobrar nada pra mim. Já vim comido de casa. Olha só, o Bruno Kay falou. Eu só preciso mesmo para começar a organizar minhas agendas em 2023. Tem muitas coisas para estar pra vir. Estarei investindo... Deixa eu ver o do Adrian lá. Você gostou ali do final? É, meu pai gosta muito de rock progressivo. E você? Rock progressivo. O rock progressivo, eu não sou muito fã, não. É o Yes, né? Uhum. Eu tenho o primeiro disco do Yes que eu tentei gostar e não consegui. Não comprei esse disco. Eu comprei ele, mas acabei vendendo, assim, não gostei. É, tá. Rock progressivo, não... não é que seja ruim, obviamente, não tá longe de ser ruim, mas são coisas muito bem construídas, bonitas, mas não é uma coisa que vai me animar, abrir uma cerveja, assar uma carne ou, sei lá, me animar alguma coisa. Verdade. Então, o Bruno falando, então, minhas novidades eu nunca contei pra ninguém, estou com projetos pra 2023, PicPay, fazer propaganda. Também novas músicas em paródias, também vou ser agenciado de publicidades de redes sociais. Muito bem, Bruno. Olha aí. Só preciso mesmo para começar a organizar minhas agendas em 2023. E tem muitas coisas está para vir. Estarei investindo na Brunette, a personagem do Bruno Kay. É, registrar nome artístico dela como personagem. Isso mesmo. Olha só, ele me parece um rapaz bem, bem determinado. Bem, ele sabe o que quer. Conhece ele? Conheço pessoalmente. Já entrevistei ele. Nossa, ele nasceu com 5 meses. 5 meses de gestação, ele nasceu. Ele então, faz stand-up, né? Faz. Ele é humorista. A gente quer trazer ele aqui, né, Cezão? Estamos esperando você trazer ele aqui na... Vamos trazer ele aqui pra vocês conhecerem a história dele. É demais, gente. O Alceu Júnior dizendo, salve para um dos melhores vocalistas do Brasil! Valeu, Alceu. Muito obrigado. Boa. Quem concorda, faz assim, ó. Olha lá. O estúdio inteiro, galera. Obrigado. É, Marcelo, você tem muitos fãs. Muito, muito. Bom, ó, deixa eu ver o que a Melissa mandou aqui, porque ela tá dando risada aqui, ó. A Melissa é a que come? Ainda bem que não lembrou de mim na hora que ele falou da bolacha e salgadinha. Ele lembrou, Melissa. Ela escutou? Que foi no começo aqui, ó. Hoje, como não tinha bolacha salgadinha, comi um dog aberto e mandou a foto aqui ainda. Eu falo que ela é morta de fome. Olha aqui. Olha a Etiópia. Tá vendo, gente? Não, olha aqui. Não tem uma... Ainda manda foto. Olha só, é verdade, cara. Ela é lombriguenta mesmo.
É um caso sério essa Melissa. Eu grávida aqui me deixa com vontade. E é magra, né? É magra. Come tudo, né, cara? Isso, grávida. Ela tá prenha? Meu Deus, você tá grávida, meu Deus? Tô prenha. Quem tá prenha? Sério? Eu tô. Sério? Parabéns! Que bonitinho! Viva! Oitavo filho. Eu não sabia disso. Oitavo. Ué, já compraram uma televisão ou não? Bora, vamos fazer. A televisão ensina. Vamos. Ó, o pai tá com vergonha lá. Tá com vergonha. O pai se escondeu aqui. Ei, que legal. Você já sabe, menino? Então, tentamos ver hoje, mas não, mas é comportadinho, tava com as perninhas fechadinhas, assim, ó. Não deixou. Não deixou. Não, olha só, é uma pessoa reservada. É. Tem que ter alguém reservado nesse meio de louco. Não, né? Pelo amor de Deus, tem né? Tem que ter um pra equilibrar o pH aí, senão não dá certo isso aí, não. Não, mas vai nascer e já... Vai virar, você vai ver só. Vai abrir a perna, vai dar um chute. Oxi! Vai ser. Vai praticar artes marciais, vai gostar de rock, vai ser tô lá, igual a outra ali, ó. É o tempo todo. Essa tá, olha só. Aquela ali dá voadora, é um perigo. Essas menininhas viraram no Jiraya, né? Meu Deus. Virada no Jiraya, é um perigo. O Adrian dizendo, vocês têm fã clube? Temos. Tem alguns aí espalhados, tem. Em Mafra tem um, aqui em Curitiba tem mais, tem o Sávio Malária, tem o Borda do Campo Fã Clube, tem o pessoal da Araucaralha, tem a Tamandalária, tem... era que muito delícia. Legal. Eu não sei se tá nativo ainda, porque o pessoal deve ter... Muitos já cresceram, tiveram família, tudo. Sabe que depois que você tem filho, tudo... Aham, uhum, é verdade. Não dá mais pra você tocar o horror como tocava, né, cara? Ó, viu? Falei que quem gosta, quem concorda faz o sinozinho lá, galera. Ô, Denise lá. Ângela, valeu. Olha, minha vizinha... O pessoal tá ligado, ó. Minha vizinha lá, dona de quase da rua inteira lá. Ó, esse pessoal a é bom, seu amigo. Ângela, é. E acompanham, eles são do que rock, legal. É a galera que acompanha que mesmo. Legal, gente. Beijo pra vocês aí, boa noite. Denise, quinta-feira eles vão estar ali no Hard... Isso, no Clay Highway. No Clay Highway. Na linha verde. Na linha Braga, ali na linha verde. Aham, uhum, na linha verde, a pertinho a partir das casa, 20 horas, né? Entrada franca, torre de chopp, torresmo. Olha aí, comida boa, sensacional. Denise, vamos lá. Clay High, Boteco do Clay. O Adrian dizendo, parabéns, Daiane. Obrigada. E a Adriane Costa dizendo, boa noite, parabéns também. Olha só, que legal, gente. Muito bom. Bom, a gente conversou bastante, deu muita risada. Bastante mesmo. E muita história, hein? Falamos pelos cotovelos hoje. Coisa boa. Bom demais. Como é bom relembrar essas histórias e poder... Não, e é legal que você sabia muita coisa e nem tinha cola. Você tava perguntando de cabeça. Não, você lógico. Você tá... Ter fã é fã, é né? É uma apresentadora. Todo mundo tem que ter um defeito, porque pode ter saúde. Daí você com tem. Com certeza. E a criança, Deus quiser, vir bem saudável também. Bem saudável. Só não pode puxar o pai, que o pai é feio, né? Nossa, tadinho. Imagina vir a ruivinho. Não, já nasce com os alargadores, já. Imagina, já nasce assim, já. Nasce assim, assim com já certeza. Faz meu chifrinho, já acabou, assim com os alargadores, não? Olha lá, ó, mais uma roqueirinha ou um roqueirinho. Pode ter massa. Certeza. Ah, parabéns pra você, gente. Isso aí é tudo de bom. Isso é uma benção na vida da gente. Né? A vida da gente só melhora com o filho. Com certeza. Você só melhora como ser humano. Você vê tudo diferente. Que pela gente, cara, você não faz... Não. Por mim, você não se cuida tanto. Você nem banha, toma. Quer dizer, no caso do gente, é homem. É aquela coisa. As pessoas até falam assim, pô, Marcelo, como você evoluiu, né? Como você mudou, amadureceu. Eu falo, uma das coisas é o seguinte, você depois que tem um filho, meu nome não é mais Marcelos, você perde a identidade. Agora eu sou o pai do Arthur. Olha aí. Qualquer merda que eu faça, né? Ah, o pai do Arthur. Então você é obrigado a melhorar. É uma bênção na tua vida, então você vê bem diferente as coisas assim. Então é isso aí. Legal, olha aí. A Denise dizendo, amo sua voz, Marcelos. Oi, Denise, um beijo no teu coração, obrigado. Vai ver esse ouvido aí, hein? Ver se tá funcionando direito pra gostar da minha voz. Faz uma audiometria pra ver se tá tudo certo. Tá tudo certo. A galera que tá aqui, ó, já tá muito bem de ouvido, com certeza. Bom. Bom, gente, é isso mesmo. Deixa eu ver, Rodrigo, como é que tá o nosso sorteio? Ai, ai, ai. Olha que galera hoje, porra, gente. Ó, tinha gente vendo um monte. Viu? Bom, só? E assim, a galera que... gente, quem a gente escreve aqui é todo mundo que tá participando do chat ali. Quando vocês quiserem participar do sorteio, escreve, manda pergunta, dá seu boa noite, que vocês já estão concorrendo aqui aos sorteios, tá bom?
Ah lá, estarei lá batendo cartão, a Denise. Valeu, Denise. Beijo, até amanhã. Ótimo. Olha, serão aí muito bem-vindas. Com certeza. Deixa eu achar o sorteador aqui. Sorteador de números. Vamos ver. Coloca... O que que vai sortear agora? A cerveja ou o adesivo? Vou sortear adesivo primeiro. Beleza. Vou deixar a cerveja por último. Porque daí sai todo mundo e daí eu fico com a cerveja. Top 10. Top Anderson 10, Soares top Oliveira 10. Tá falando no chat ali. Eu. Mas claro. Ele tá aí o nome do monstro? Tá, claro que tá. Você falou que ele usa só Made in Paraguai. Que? Anderson Soares. Usa as coisas falsificadas? É o Rosemeyer. O Rosemeyer. Rosemeyer também tá aqui, ó. É, viu só? Tá todo mundo aqui, galera. Vamos sortear aqui de 1 a 100, que entrou 100 pessoas. O Victor aqui, Lopes falou, vem pra mim. Olá, isso aí. Também. Fique na torcida aí, quero galera. Quero cerveja. Então, Marcelos, vou deixar com você. Vai ali pertinho da câmera e sorteia ali, então. Só tá ali, ó, sortear. Só aperta as coisas aqui? Isso, é na frente da câmera ali, pra galera ver que o nosso negócio aqui é sério. Então, ó, sortear primeiro aqui o adesivo, galera. O primeiro adesivo. Aí. Ai, ai. Ai, meu Deus do céu. Vai ganhar adesivo de R$5. Ai, meu Deus do céu. Oi? Vai. Opa. Daí. Saiu lá? 16! 16 é Kelly Lopes! Kelly Lopes, você ganhou um adesivo de R$5. Se der um oi pra gente, hein? Não, se fizer o simbolozinho lá do rock. Não, esse adesivo é mais, cara. R$15. Ó, tá aí, Kelly, faz o simbolozinho e daí garante aí o seu adesivo, tá bom? E daí, então, vamos sortear o segundo adesivo. Vai lá. Sortear de novo. Olá, e se a Kelly não der oi, a gente vai sortear de novo. É isso, Kelly. Seja ligeiro, não fique mosqueando aí. É. 23! A Denise Hilário! Denise 23. Olha lá. Vamos esperar aí, ó. Faz lá. Manda aí, Denise, que tá garantido aí o seu adesivo do Moto Rocker. Ei, você... Ué? Você sorteou meu adesivo. Oh, meu Deus do céu. Eu não queria causar discórdia, mas ela fez isso. Ai, Daiane. E agora, Daiane? Pô, Daiane. Não, agora ela vai ter que dar o dela. Vou ter que dar o meu. Olha aí, gente. Cada coisa que acontece, cara, tá louco? Não, é pra acabar. Não, se a Kelly... Cadê? Ó? Vamos ver se a Kelly vai entrar aí, né? Cadê? Ah, é. Ela tá aí? Ela mandou sinalzinho. A Kelly mandou sinalzinho, deu ok lá. Mandou a Kelly e a Denise? A Denise ainda não. Denise Hilário, dê sinal. Denise. A Denise tava aí agora, Denise, dizendo que vai lá. Confirma aí a sua presença pra nós. Vai lá. Enquanto isso, vamos dar um tempinho pra Denise. Enquanto isso, vamos para a cerveja. A Denise acabou de confirmar. Olha lá. As duas aí, as feras. Então, garantido aí o adesivo. E agora? Quem vai ganhar esta cerveja? Dá uma vontade de tomar isso aí, né? Dá. Vou abrir lá, aqui, galera. Ó. Olha lá. Cerveja. A cerveja. Um, dois, foi. Número 6. E quem é número 6? É a Fabiola Medeiros. Minha mulher. Tua mulher. Ah, por favor. Eu quero, vou levar pra ela, é brava. Poxa vida, Fabiola. Você toma brincando. Todo dia. Ela tem. Ô, ela Daiane, tem? Oi. Não é a Denise aqui que confirmou, não. Não é a Denise? Não. Se ela não confirmar, perdeu, hein? Acabou de confirmar. Ah, Denise, então beleza. Bom, então, ó, vamos sortear de novo, porque a Fabiola é a esposa do Marcelos. E bebe ele todo dia. Vamos lá, bora lá. Dole uma, dole duas, três. 12. Número 12 é o Thomas Passos. Thomas Passos. Thomas Passos ganhou. Thomas Passos. Scott Ale do Marcelos. Olha, gente. O Thomas acabou de ganhar a cervejinha. Thomas. Será que ele tá aí? Não sei se ele tá aí. Ele tá chamando, hein? Thomas. Cadê você, Thomas?
Thomas. Deu um sinal. Ele de vai vida, tomar Thomas. Muito isso aqui, hein? Vai tomar tudo e ficar loucão. O que, que a Denise fez? Tá confirmando e volta lá. Isso é mesmo. Adesivo, né, mano? Thomas, quer cadê você, Thomas? Thomas, nós vamos tomar tudo isso daqui. Thomas, Thomas. A Denise tá falando, olha aqui, eu tô aqui, pô. Aí, Denise, eu, garantiu. Eu acho que o Thomas vazou. Vazou, né? Eu acho que o Thomas perdeu aí a cerveja. Que pena, Thomas. Olha só, vamos sortear de novo então, Marcelos. Bora lá. Ixi, mulher, não apareceu? Não apareceu. Ih, peidou. Aham. Não. Perdeu. Top vamos 10. Lá. Top 10. Número 1. Número 1 é a Angela MC. Essa tá escutando. Ela acompanha do começo ao fim. Angela MC. Vamos lá, Angela. Aliás, quem eu conheci foi a Jane Turossi, a dama do rock. Aham, fantástica, né? Ela é da maior força. Foi ela que fez meu cabelo. Ela? Uh-huh, ela é cabeleireira? Cortou, ela tem o estúdio dela lá. Olha só. Aham. Uh-huh. Ela trabalha? Não achei que não trabalhasse. Achei que só curtia rock. Brincando, um abraço pra dama do rock, hein? Um gosta abração. Muito da dama do rock. Ela é maravilhosa. Angela respondeu. Angel. Cadê a você, Angela Angel? Respondeu. Ganhou a cerveja. Olha aí. E você, e a Denise ganhou o adesivo do nosso amigo ali. Exatamente. E a Kelly. Furou os olhos dele, hein, Daniane? Puta, foi a Denise tá falando com o Felipe 3 vezes. Ela tá falando, olha o golpe. Tá aqui. A querida. Denise ganhou também. Obrigada. Aí, ó, viu só então? Todos os sorteios feitos, galera. Muito bom. Espero que vocês tenham gostado tanto quanto eu. Hein, o pessoal pega o prêmio onde? É, então, da Denise e da Kelly eu levo, a Ângela é da onde? A Ângela, da onde que é a Ângela? Ângela, diga aí da onde que você é. Se for de fora do Paraná, você tem que mandar pelo correio. É verdade, não, se for de fora, ela já me dá aqui. Passa as coordenadas. Isso, Ângela, diz aí da onde que você é pra gente saber, que senão a gente deixa aqui, ou o Marcelo leva, ou eu levo, alguém? Vamos ver da onde que ela é. O Anderson Soares falou, de vou ser obrigado a entrar em contato com a Ruth. Isso, Anderson. Fala que o Marcelo falou pra você pedir desconto aí. Dá um descontinho pra você que você é fã do Motóquilas Antiga. É isso aí. A galera que é fã aí. Angela... Manda um abraço pro Nego Gil. Angela aqui lá na praia. É mãe da Juliana. Ah, mãe da Julie. Ângela, você quer pegar lá em casa, Ângela? Sim! É tudo vizinho, olha só, cara. Olha só, você viu? O César disse que eu tenho uma gangue, mas é uma gangue. Curitiba é uma roça com prédios, cara. É verdade. Aqui é impossível você se esconder nesse lugar. É verdade. Olha só, então perfeito. Vou levar lá pro Xaxim, então vai ficar lá no Xaxim todas essas coisas. Olha aí que legal. Sensacional. Ficou lá pertinho do Boqueirão. Lembrando que a Juliana é baixista e é fã do Marcelos. Baixista, opa, gente, Juliane, uma baita de uma baixista. Olha, eu vou precisar de um baixista mais pra frente, hein? Olha aí, já pensou ter uma audição mulher, com ela. Então? Baixista vai ser demais. Nossa, eu acho muito massa. Uh-huh. Mulher no palco é... Elas são super aplicadas. A gente tocou, inclusive, fez um tributo ao AC/DC. E na Celebrity Booger tem um guitarrista só. E daí a gente pegou a Fran do TNX. Porra, a mulher tocou muito, cara. TNX fez backing, demais. Chutou. Nossa, colocar o pé no retorno, a mulher tocou o terror. Sensacional, matou a pau. Não, TNX eu ainda vou. Não, eu falei, vou roubar aquela guria pra nós. Vou roubar ela da banda. Olha aí, ó. Oi. A Rose Meyer tá pedindo pra autografar as garrafas. Olha lá. Você vai ter que autografar, Marcelo. Rose Meyer? Isso, Rosmeyer. Rosmeyer é o Meyer, o nosso guitarrista. Pois é. Ah, o do Falsification lá? Isso. Que usa tênis falsificado lá, o Marcelo? Acabou com ele. Ele vai ficar puto comigo. Você estava falando no podcast, meu Marcelo. Irmão, não, eu não fui, eu brinquei. Eu brinquei agora. Tá, desculpa, então você quer a verdade. Pô, César queimando o fio. Não, é que ele usa uns tênis muito caros. Ele usa uns tênis assim que, porra, cara, tá louco? Preço de uma bicicleta, cara. Daí eu, pô, sabe, preço de uma bicicleta, sério. Aí eu assim, pô, isso é falsificado, né? Só pode, né? Rosmeyer, é tudo brincadeira, não se preocupe. Não, ela tá falando sério. A gente tá aqui é pra isso mesmo, gente. Olha. Ai, ai, cara. Que mas massa. Não se preocupe, não, vai.
Vamos dar um jeito de autografar, tá bom, gente? Não, ele é meu irmão, o cara é meu amigo, pô. Com certeza, tão junto. Meu chapa, aí. Grande irmão, é um grande parceiro aí que a vida me deu, é esse cara aí, é o Maier. É um cara que tá me ajudando muito no Celebro Bug. Olá! Né? Mas não foi ele que ganhou, não foi ele que ganhou. Não, mas ele tá falando, autografa. É, ele é cheio de querer mandar esse piá. Tá certo ele lá. É a velha, né? Olá, a Ângela dizendo que a Juliana vai amar, bora combinar. A Melissa, lógico, dando risada, né? Deve estar se matando de rir lá. Ela tá se matando e comendo. É, comendo lá o cachorro-quente. Pode mandar ela pra casa, a Melissa, cachorro-quente. Ninguém mandou me atentar. Pronto, aí ó, autografadinha, tira a neque. Que delícia! Ei, pode autografar o meu... Putz, não tem como autografar aqui, ó. Vai ter que ir lá em casa comer um petisco. Vó. A Fabiana dizendo, se ganharmos Libertadores, vem cantar na sede dos fanáticos. Salve a malária! Ótimo jeito de terminar. Se for pra que pegue, boa sorte pro Atlético aí, cara. Que o meu Paraná Clube tá... Não tá precisando nem de sorte, é reza mesmo. Vela. O Paraná. Ele dizendo que vai matar você amanhã. Pô... Ai, ai, agora puta, ele vai. Cagada no negócio, eu acho. Ele vai assistir. Mas foi ele que colocou fogo na coisa lá, o careca lá, porra. Acho que não deu boa o negócio. César. Foi você que é culpado disso aí. Agora você tem que estar sendo adesivo mesmo. Não, culpa que eu entendi errado. Viu só, olha. Ainda bem, eu vou levar meu adesivo pra casa. Pô, eu perdi meu guitarrista agora. Pô, foi tão difícil de encontrar um cara bom, vocês me podem levar ele embora. Verdade. Pô, eu vou ter que tocar sozinho, vai ficar uma merda. Que nada, Rosmaier, vocês vão vir estrear aqui o estúdio novo que o César tá fazendo aqui na Vega Produtora. Convida todos aí que pra vocês virem conhecer aqui. É demais ou não é, Marcelo? Eu adorei. Sensacional, tá super profissional. Olha a qualidade desse microfone. Pense só, esse microfone vale mais que a minha vida. coisa boa, né, cara? Você chega nos lugares, chega no microfone velho, falsificado. Cheiro falsificado. E se é daqueles de duzentão? Duzentão é o cabinho dele, só aqui. É verdade. Aqui, olha só, não, é super profissional. Ei, é aquela coisa, quem não deve, não tem. E se você quer oferecer alguma coisa de qualidade, você vai ter que investir, fi. É verdade, olha aí, ó. É. Som, imagem, fica Deus, Vega Produtora. Vega Produtora. Top 10. Top 10 Vega Produtora. Boa! Legal, mas é verdade, mas a gente tá montando outro estúdio lá, Marcelo. Uhum. É pronto o estúdio lá pra você vir com a banda aí. A gente fazer um podcast com a banda ali no estúdio de cima ali. Vai ser massa. Vai. Sensacional. Vamos massa. Marcar. Foi um prazer estar aqui com vocês, a equipe, tudo. Teu marido, gente boa, tua filha, o careca ali que botou fogo na minha banda. Acabou com o CW Bugre. Acabou com o Thunder Trio. E o Maier é o guitarrista do Motor Rocker também. Acabou com o meu Motor Rocker. Acabou novo. Tudo, acabou porra. Tudo. Acabou. Sai um guitarrista, vocês tiram o outro, porra. Não dá. É, agora já era, gente. Agora não tem jeito mesmo. Galera, boa noite pra vocês. Valeu, gratidão, Marcelos. Obrigado. Valeu mesmo. Galera, tamo junto. Uhul, salve a malária! Salve a malária! Obrigado e até o nosso próximo encontro. Vega Produtora, registrando pessoas e suas emoções.